Listen up, says my teacher in front of the class. He says if you're not a believer, I love you, I wanna dance on you, but shape up and pay your dues. I love you, I wanna dance on you.
gonna flop. You keep raising doubts without cause. All you feel is dread. My logic is fair. If it's pain, it's ever gonna stop. Cause we both know that one day it's not gonna cry again. Without doubt, it's my say. If all's gonna mend, we both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, cause this ain't the end. Que horas?
São 3h08, caralho. Essa rádio é uma merda! Vive só fora do ar, não tem um filho da puta aqui dentro pra cuidar desta merda. Não sei o que, que eu tô fazendo aqui. Todo dia, puta que eu pariu. Entra tarde essa rádio. Todo dia. Não tem um dia. Vai lá. Assume esta merda. E vamos botar no ar essa merda pra ver se essa bosta dessa rádio funciona. E ainda é campeã em audiência em web jornalismo da internet brasileira. Mas todo dia é um culhão pra aguentar. Todo dia essa merda tá fora do ar. Todo dia essa merda está fora do ar. Pare de citar o ódio, velho. Pare de citar o ódio. É só isso que eu penso, velho. Treta da grana, do engajamento. Vaca, pum! 200 pessoas. You win! Então que eu vou dar a vocês é um soco dentro da cara de vocês. Game Pass, Game Pass, got it on my PC and my Xbox. Game Pass, Game Pass, keep adding games to my backlog. They say it got no games, man, don't know what they saying. I just think they hating, stuck on that PlayStation. Game Pass, Game Pass, got it on my PC and my Xbox. It has 300 plus for only 15 bucks. Bugsnax, Hades, even Among Us. 120 frames on that psycho nuts. Got games, niche games like Cluster Truck. No space on that SSD. Day one on that MLB. Them ponies pay 7D. Can't believe the money that is saving me. It got Halo, Fable, and a little indie game called Sable. Man, I'm thankful that I'm able to put food on the table with Game Pass, Game Pass. Got it on my PC and my Xbox. Game Pass, Game Pass. Keep adding games. To my I just think they hating, stuck on that PlayStation. Game Pass, Game Pass, got it on my PC and my Xbox. Hey yo, we eating good, like Garfield. Backlog full of battlefields, and I can't wait for that Starfield. Game Pass, such a deal. And we got that Call of Duty, mix that in with Tractor Yomi. Will not have no time for booty, trying to start that zombie army. And I hardly spent a dime, so many games and not enough time. We got Forza, Motorsport, Deathloop and Elder Scrolls, Redfall 8.
Aqui, ó, vai aguentar? Eu já não aguento mais subir na cadeira, já tô no pé. Ah, essa ginástica que falam que o Duffy faz aí não tá adiantando não, olha o tamanho das pernas dele. Você passa um treino de perna, bodybuild. Meu Deus do céu. Você quer dar uma linguada? Vem aqui. Que porra. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante. Ô, bodybuild, você passa um treino de perna aí, tá? Aqui, ó, vai aguentar? Eu já não aguento mais subir na cadeira, já tô no pé. Ah, essa ginástica que falam que o Duffy faz aí não tá adiantando não, olha o tamanho das pernas dele. Você passa um treino de perna, bodybuild. Meu Deus do céu. Você quer dar uma linguada? Vem aqui. Pelo amor de Deus, cara. É impressionante. Ô, bodybuild, essa ginástica. Salve, galera! Estamos aqui mais uma vez. Esse clipezinho rápido aí na intro, só pra vocês verem o tipo de pessoas aí que nós estamos concorrendo, né? Nosso querido anão do pão, o anão sem vergonha, né? O anão kitneteiro aí. É, vocês viram como é que é a live dos caras lá, né? 10 machos na cal e aquele tipo de atitude. Bom, quem gosta, fique à vontade, né? Mas eu acho muito esquisito. Enfim. Isso é, não, detalhe, por que isso tem tanta relevância na noite de hoje, Thiago, Brian e nosso querido Lord? Tem relevância porque esse senhor aí que tava aí rebolando, falando que era pra meter uma linguada na bunda dele, ele, há uns anos atrás, Thiago, ele tava querendo ensinar o Mark Cerny como que se fazia um console. Esse maluco aí. Esse maluco, tem vídeos dele gravado aí, galera, além dos que ele tá falando que ele quer que dê uma linguada nele, é, falando que o Mark Cerny não entende nada, onde que o Mark Cerny tava com a cabeça, que a Microsoft deu um nó tático na Sony, que o Series S ia rodar melhor que o PS5, que o PS5 era só uma planilha, que ia pegar fogo a hora que botasse tudo dentro da caixa. Todo mundo já viu esses vídeos, né? Não é nem questão de fazer, mas será que tem mesmo? Eu acho que todo mundo já viu nesses cortes, esses vídeos aí. Então, só pra vocês verem, né, o tipo de pessoas aí que há uns anos atrás estavam tentando ensinar. Olha a audácia desses vagabundos, cara. Os caras estavam tentando ensinar a porra do Mark Cerny, que é praticamente um gênio, a como fazer um console. Os caras semi-analfabeto, sabe, tendo a audácia de fazer uma coisa dessa, cara. E por que isso é tão relevante também na noite de hoje? Pelo fato de que nós vamos tratar aqui e tratar, né, do console PlayStation 5 Pro. Ele mesmo, galera. Até agora, calmem-se, né? Acalmem-se, galera. Até agora o PlayStation 5 Pro ainda não é real. Ele não foi confirmado pela Sony. E eu sempre sou um cara assim que tento ser pé no chão, né? Então a minha orientação para todo mundo é sempre vamos com calma, porque nada é oficial ainda. Porém, nós temos aqui pessoas assim, né, insiders aí e tal, de muita confiança, que já passaram algumas informações do console. Então sim, parece que ele existe mesmo e vai ser anunciado em algum momento. E sim, parece que nós já temos acesso aqui ao poder dele, né, algumas especificações, enfim, muita coisa interessante pra gente comentar, mas repito, sempre mantendo o pé no chão, porque isso tudo ainda está sem confirmação oficial por parte da Sony, e só é oficial depois que a Sony, a empresa Sony, confirmar que o console existe, confirmar que ele tem aquele poder, aquela memória RAM, aquela CPU, aquela não sei o que lá. Por enquanto nós estamos apenas aqui conjecturando com base nos vazamentos, alguns deles, é claro, como eu falei, com muita procedência, né? E eu trago aqui pra vocês então um trio de comentaristas. Eu falei que era 4 convidados, mas eu contei errado, que eu tava contando comigo. Eu não sou convidado, eu sou um anfitrião, né? Nós temos um trio de comentaristas aqui, galera. Vocês sabem, os melhores da Flame War. Tiagão, o eterno jogador radioativo. Brian Scott, fofoqueiro gamer nacional. E temos ele também, Lorde, nosso homem aqui, que eu fiz questão de chamar hoje, que é o cara que entende aí das especificações, das memórias RAMs, das CPUs, das GPUs, das frequências. Ele é praticamente um aluno aqui de Mark Cerny. Ele vai nos dizer aqui se esse console presta ou não presta. O que vocês sabem, meus amigos, a polêmica do momento, com certeza é o PlayStation 5 Pro, mas tudo que envolve ele está sendo meio que polêmica, né? Porque aí você tem um console novo assim para sair e você gera discussões de ambos os lados.
algumas pessoas que dizem, ah, estou animado. Outros vão dizer, ah, eu acho que é uma besteira, não tinha que existir console Pro. Aí o outro vai falar assim, nossa, com essas especificações aí, é muito forte, é um monstro. Aí vai vir outro, aquele que acha que é o PC Master Race, está jogando no PC do Show do Milhão, né? Vai falar, é, isso aí não vai rodar 60 FPS, não, é uma enganação da empresa Sony. Aí vem aquele outro e fala, ah, velho, isso aí é pra concorrer, vem a score, né? Isso aí é pra concorrer com o Xbox Series X, ele vai ter só 14 teraflops, não sei o quê. Então, assim, as declarações estão por toda a internet, as opiniões, e eu quero saber dos meus amigos aqui também passar pra vocês a minha opinião a respeito desse console, que parece que vai vir aí mesmo. É, será que eu vou comprar? Será que meus amigos vão comprar? Quanto será que eles acham que isso vai custar, né, um PlayStation 5 Pro? Será que vai valer a pena? Será que ele vai rodar um GTA 6 a 60 FPS? O que vocês acham, galera? Muitas perguntas a serem feitas nessa noite, perguntas pertinentes, perguntas interessantes. E eu quero saber a opinião de vocês aí nos comentários, é claro, mas também dos nossos queridos especialistas aqui. E não só isso, na noite de hoje a gente também vai tratar de um jogo que o Brian Scott falou que já fez a pré-venda. Ele mesmo, galera. Ai, você disse que tava só esperando as avaliações para ele fazer a pré-venda. Sacanagem, pô. Hi-Fi Rush. Galera, Hi-Fi Rush foi anunciado, né? É, não sei o que, já sabemos disso, Matheus. Não, não é essa a notícia. A notícia é que hoje saíram as reviews, as avaliações, as notas de Hi-Fi Rush no PlayStation 5. A sua nova casa, a sua nova plataforma. E acreditem, galera, a plataforma Sony PlayStation 5 acabou de receber mais um 90+, exclusivamente só no PlayStation. Hi-Fi Rush atingiu, até o momento que eu olhei, né, nota 91 no Metacritic, é claro, devido a ser a melhor versão, a versão definitiva desse jogo, somente no console PlayStation 5, levando em consideração aí que muito do que aumentou a sua nota, a sua média, suas avaliações, foi o caso aí do loading super veloz, disponível somente no PlayStation 5, e é claro, o nosso controle aí, que foi desenvolvido pelo gênio do fã, né, na sua kitnet aí, não, claro que não, né, foi desenvolvido pelo gênio Mark Cerny, o nosso querido DualSense, que entrega aí uma experiência ainda mais aprimorada de Hi-Fi Rush, mais uma vez, somente no PlayStation 5, e alguns outros assuntinhos menores aí que nós vamos tratar na noite de hoje. Então, muito obrigado para todo mundo que está chegando aí, muito obrigado para quem está doando, para quem está fortalecendo, para quem está se tornando membro, renovando sua assinatura. Quem quiser continuar ajudando a iniciativa Sonhos do Mal, já sabe, né? Só clicar no botãozinho aí, se torne membro, renova sua assinatura, manda seu telefone, entra no nosso grupo do WhatsApp, ou se você quiser ajudar de outras maneiras, pode também me seguir nas redes sociais, que está tudo aí na descrição, ou simplesmente deixa um likezinho aí que ajuda bastante, né? Compartilha a live, manda lá no seu grupo do WhatsApp, principalmente se você tiver muitos integrantes da Score aí no seu grupo de videogame, manda lá que você vai ver como eles vão ficar nervosos, né? Eles não gostam de ver a realidade. Muito obrigado pro agente Smith, doou R$5 e disse o seguinte: o Duff curte um beijo grego e do Xbox ele ganha presente de grego. Salve, Mazinho, Thiago, Brian e amigos da live. Tô com dengue, então vou curtir a live. Porra, melhoras aí, a gente. Tá todo mundo pegando a tal da dengue, né? Que desgraça, cara. E, inclusive, eu tô com muita dor de cabeça hoje. Tomara que eu não tenha pego dengue, não, hein? Mas, enfim. Mas acho que não... acho que não é isso, não. É que eu acordei muito cedo hoje. Mas, enfim. Muito obrigado pra gente, Smith, aí. Nosso grande companheiro também está conosco aí há muitos anos já. Então, vamos começar a live, pessoal. Que eu quero passar a palavra pros meus amigos, é claro, pra que eles deem o seu boa noite. E daí a gente já vai começar a tratar dos assuntos da noite. Bora lá! Então estamos aqui. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Mais uma livezinha. Vamos começar por você, Thiago. Como você está, Thiago? Você não pôde participar conosco aí na última live, né? A última live acabou sendo somente eu e o nosso querido Lorde. Mas. Foi, assisti depois. Eu sei que você estava assistindo ali, com certeza você estava acompanhando, com certeza você estava ocupado, né, com alguma coisa. Mas que bom que você pôde voltar aí hoje, Thiago, porque hoje nós temos aqui vários temas que eu quero mesmo, de verdade, cara, saber sua opinião, que eu sei que você é um cara que geralmente fala na lata aí, sem papas na língua, e a gente andou conversando a respeito do PS5 Pro lá no grupo, mas eu quero que você fale aí pra galera a sua opinião, com certeza vai gerar polêmica, seja ela qual for, né? Mas enfim, Thiago, dá uma boa noite aí pra galera e fala aí o que você quiser falar. Boa noite a todos, feliz segunda-feira para todos nós, né? Espero que todos nós tenhamos uma boa semana. Realmente muitas notícias aqui, um salve pro nosso querido Lorde, pro nosso querido Brian, para você, para todo mundo aí, né? Mais uma vez.
Nós temos notícia bombástica, esse PlayStation 5 Pro, como eu havia dito na geração passada, me perguntavam em live se teria, e eu sempre respondia, né? Vai ter o Play 5 Pro, gente, isso aí agora vai ser o padrão. Muita gente, não é possível, tá aí, ó. Praticamente confirmado, hein, como você disse, ainda não é nada oficialmente confirmado pela Sony, mas é praticamente confirmado, né? Tá pra chegar no final desse ano e já tá começando a causar alguns colapsos aí, nego inventando história, como você contou aí. Então, sim, muitas notícias, muitas bombas, muitos jogos saindo, né? Rise of the Ronin chegando aí daqui 4 dias e o Stellar Blade no próximo mês. Então, sucesso! Mano, com certeza, cara. Quem tem um PlayStation não tem do que reclamar quando o assunto são jogos, né? Como o Thiago bem lembrou aí, daqui a alguns dias, faltam poucos dias agora, né? Rise of the Ronin já tá pintando, daqui a pouco tem Stellar Blade, acabou de sair também Helldivers, Final Fantasy e tudo mais. Então, o que a gente mais tem aqui é jogo no momento e acabou de sair esse aí também, né? Vindo diretamente do lado de lá, Hi-Fi Rush. Mas, Brian Scott, por falar em Hi-Fi Rush, dê o seu boa noite aí, fale como é que você está. Na tela aqui nós temos um jogo que você falou que já fez a pré-venda aí, né? Hi-Fi Rush, com sua melhor versão, versão definitiva na plataforma PlayStation. Então, como você está, Brian? Você está animado para jogar Hi-Fi Rush no seu PlayStation 5? Salve, salve, rapaziada aí. Salve, Lorde, Matheus, Thiago. Pessoal, é só a chacota do Matheus mesmo. Não comprei essa tiricinha, não. Mas estamos aí, 90 a mais, né? O Matheus fez questão aí de hypar ele no Twitter e tal. Fiquei sabendo aqui nos bastidores que ele pediu, que ele me indigou pra Bethesda e não conseguiu. Não foi bem assim. Aqui, não, foi, você falou isso. Os caras aqui não vão deixar eu mentir. Não foi bem desse jeito, mas termina aí. Eu vou esclarecer a história. Esclareça aí por que você pediu a chave do jogo. Vou esclarecer aí. Com certeza. Então acontece o seguinte, galera. Eu, como dono de canal aí, né, e tal, eu tenho os contatos ali de todas as produtoras, inclusive da Bethesda. Aí eu perguntei se eles queriam me mandar uma chave do... Poderiam me mandar, né? Do tal do Hi-Fi Rush, mas é óbvio, né, que não é por questão de que eu tenho sonho de jogar Hi-Fi Rush, porque se eu tivesse, eu já tinha jogado no meu próprio Xbox há um ano atrás, né? O caso é que eu queria pegar ele aí pra poder fazer uma live tiriça day, carniça day, aí zoando, ainda mais que o caso desse jogo tá vindo pro PlayStation. Mas desde o começo eu sempre falei pra vocês que eu não tinha interesse nesse jogo como jogo de verdade, né? Pra jogar a série, vamos dizer assim, né? Só que o que acontece é que a Bethesda, pelo que ela me respondeu, né, do meu e-mail, parece-me, foi isso que eu entendi, pelo menos da resposta lá do cara lá que responde, né? Ele falou assim que não poderia me mandar a chave porque parece que eles não receberam. Entendeu? A Bethesda aqui do Brasil não recebeu o KISS para distribuir, então eles não tinham para mandar. Ele me tratou super bem, respondeu meu e-mail rapidinho. Ele até falou assim: não, então fica para a próxima, eu vou ficar te devendo, mas espero, vou colocar seu e-mail aqui nas próximas campanhas, eu te mando, vamos colaborar no futuro. Cara, super gente boa. Mas o Hi-Fi Rush aí, ele não me mandou, não vai fazer diferença, entendeu? Tipo, eu realmente só queria fazer uma livezinha de carniça day. Diferente do Brian, que falou que ia comprar na pré-venda, entendeu? Ele disse: eu tenho testemunhas. Isso. Mas daí, tá, eu vou ficar sem a melhor versão do Hi-Fi Rush, né? Fazer o quê? Deixa eu dar um salve ali. O Jack Magar perguntou se eu fiz pré-venda de DLC do Elden Ring. Ainda não, cara. Mas não pretendo, não sei se eu pretendo jogar no lançamento a DLC do Elden Ring, não. O Elden Ring, pra mim, eu curto outros jogos da From, sabe? Mas com certeza jogarei DLC de Elden Ring. Um salve pra geral aí. Boa live. Beleza, e agora deixa eu passar a palavra aqui pro nosso querido Lorde. Então, Lorde, eu fiz questão que você viesse na live de hoje, ainda bem que você pôde vir, é que a gente vai falar muito do PlayStation 5 Pro e você já fez um vídeo, né, separado a respeito desse assunto. Eu acho que você deve ser o que mais também pesquisou a respeito aí dos specs e tal. Eu dei uma olhada muito por cima, assim, porque não é nem questão que eu não entenda, vai. Eu não fico fingindo, né, que eu entendo, diferente de alguns idiotas aí, tipo o Língua no Fallen ali, né. Só que o caso é que eu espero... Fica fingindo, né, que entende as coisas e tal. E é um semi-analfabeto, que idiota. Mas o caso é que, assim, geralmente eu não me apego muito a essas coisas de especificações,
Porque a gente viu no início dessa geração, não faz tanto tempo assim, a minha memória não tá defeituosa, não tem Alzheimer. A gente viu que se apegar a esse tipo de coisa aí é um tiro no pé, né? Todo mundo achava, por exemplo, assim, que ia dar problema, não sei o quê, frequência variável, é 9 terafóbio, vai ser uma merda, vai perder o Series X. No fim, todo mundo que achou isso aí tomou no cu, né? Então, tipo assim, a realidade é o seguinte, se você aprende com o passado, véio, se você aprendeu alguma coisa com o passado, é que a gente não deve se apegar muito a planilhas, a dados, a terafóbio, essas coisas. A gente tem que ver na prática o bagulho, entendeu? E na prática, por exemplo, 5 Pro ainda não existe, então não tome agarrado nessa coisa de especificações, tem que ver na prática, entendeu? A hora que eu ver lá Digital Foundry testando, fazendo comparativos, nessa hora é a hora que eu vou ter interesse de verdade em acompanhar. Por enquanto eu ainda tô só olhando por cima, assim. Mas o Lorde com certeza deve ter dado uma olhada mais aprofundada aqui, então é muito bom ter sua presença aí hoje, Lorde, porque a gente vai falar muito do PlayStation 5 Pro e é um console que, claro, já chega causando polêmica, né? Mas dá uma boa noite aí pra galera. Opa, salve aí então, boa noite aí pra todos, obrigado pelo convite aí, Matheus, boa noite aí pro Thiago, boa noite pro Brian e a galera aí do chat, e vamos que esse assunto é muito bom, viu? Muita coisa bacana aí pra ser falada e muita gente que vai tomar umas trolhas reversa hoje que falou do Play 5 lá no comecinho, né? Então vamos seguindo aí com a live. Eu já falei pros caras lá no Twitter o seguinte, salve tudo que a escola estiver falando, que a gente já sabe que é tudo tão reversa nele, né? Igual foi na época do Play 5 base mesmo, então, por favor, tudo que vocês verem aí, salvem, cara, porque a gente vai ficar rindo o restante da geração agora, da mesma forma que a gente riu até aqui dos idiotas falando de nó tático e não sei o que, aquelas besteiras, né? Mas assim, que fato, tático, que nó tático da Microsoft, né? E a outra lá, o PlayStation 5 Pro, o PlayStation 5 é uma planilha. Eu quero ver a hora que o Mark Cerny botar tudo isso numa caixa. Você tá vendo agora? Você tá vendo o que aconteceu a hora que ele botou numa caixa, né? Eu fico bobo, velho, com a audácia dessas pessoas. O maluco não terminou nem ensino médio e quer falar assim, sabe, com o Mark Cerny. Eu quero ver a hora que você botar numa caixa. Quem que você acha que é, seu idiota? Você não sabe nem escrever direito. Você quer falar um negócio desse? Coloque no seu lugar, cara. Me dá até ânsia, velho. Mas enfim, vamos falar de coisa diferente aqui. Daqui a pouco a gente vai falar do PS5 Pro, galera. É o seguinte, esse aí que tá na tela, Hi-Fi Rush. Tá, saíram as análises hoje da versão PlayStation 5, todo mundo acho que tá sabendo que o Xbox aí já abriu as pernas, abriu as pregas, né, que alguns falam, e enfim, já perdeu, já declarou a perda da guerra de consoles, hasteou a bandeira branca, vai levar todos os seus jogos pro PlayStation, começando pelo Hi-Fi Rush e mais alguns aí. Então hoje saíram as críticas, as análises do jogo, eu achei que ele fosse ficar mais ou menos que na mesma média, né, porque ele é um jogo muito simplesinho, assim, eu não achei que ia sair com defeito no PlayStation, nada do tipo. Mas ele ficou até com uma média maior, né? 90 a mais, atingiu 90 a mais no PlayStation. Por conta de... Eu vi algumas análises dizendo que ele melhorou muito por conta do DualSense, né? O feedback háptico, os gatilhos adaptáveis. Diz que deu uma nova dinâmica aí no jogo e por conta disso... E claro, né? São apenas 8 análises até o momento aqui. Então a média por esse motivo, até agora, tá um pouco mais alta do que a versão do Xbox, mas isso não quer dizer que, é a mídia sonista, não sei o que, como alguns idiotas já estão querendo passar essa narrativa, né? Mas, de toda forma, cara, o que eu quero saber, começando pelo Thiago, vai se criando, como diria Galvão Bueno, um clima terrível, cara. Porque, veja só, não basta o Xbox perder os seus jogos, aí nós temos aí o fato de que Pestilento chegou rodando em 120 FPS no PS5, enquanto que no Xbox era só 60 FPS. E agora Hi-Fi Rush emplaca 90 a mais no PlayStation 5, enquanto que no Xbox é 87, se eu não me engano. Então vai se criando um clima terrível, Thiago. Parecendo assim que realmente a melhor versão do que o Xbox produz é no PlayStation, cara. Como é que pode isso? É bom lembrar que o senhor Jorge lá do Folclore Club lá falou que o 120 FPS foi reintroduzido no Pentiment lá no Xbox. Olha só, como é que você reintroduz algo que nunca existiu? É o tipo de jornalismo bunda mole que a gente tem hoje de videogame no Brasil, velho. Quando não é os quatro patetas fazendo X, é um palhaço desse bobo alegre, desse Jorge, esse advogado que não sabe nem fazer correção ortográfica nos textos que ele posta, gramatical, confusão que ele arruma. Não, esse bunda mole. Você já sabe a minha teoria, né, Thiago? Eu tenho certeza absoluta que aquele sujeito lá não é jornalista e nem advogado. É nenhuma das duas coisas, né? Nenhum das duas. Bunda mole, bobo alegre. Assim, cara, isso é a tendência, né? Dos jogos
saírem no PlayStation 5, se, por conta de algumas features que o PlayStation tem, que o Xbox não tem, eles acabarem recebendo a versão definitiva, até porque, além das features do controle, por exemplo, alguns jogos estão vindo já meio com conteúdo que foi lançado pro DLC já incluso, né, uhum, na versão de PlayStation 5. Então, mais um ponto, assim, para as versões de PlayStation 5 desses jogos da Microsoft. A tendência é essa, cara. Eu acho que todo caixista que não viu do mundo pirulito já percebeu que o Xbox provavelmente é o último, vai ser o último console, ou o próximo console não vai ser mais... Vai ser um console que... Vai, a gente não vai entender nem por que ele existe. Porque do jeito que as coisas estão indo, preço, igual o Lorde falou nos vídeos dele e nas lives também, essa janela de 4 meses aí até abril já sair 4 jogos, né, Lorde? É, foi. Já, até abril já saiu tudo do Xbox, já que tinha pra sair. Pois é, muito estranho. Eu particularmente, acho muito estranho. Acho que ainda a gente tem mais uns 8 meses aí, contando a partir de abril até dezembro. É uma janela muito grande. Eu acho que vai vir mais jogos, na minha opinião. E podem preparar o Fallen, viu? Vocês não vão tomar só linguada no Fallen, não, viu? Vocês vão lá, é trolha mesmo. Não, porque... eu acho, o Brian Scott, passando a pergunta agora pra você, que realmente se criou uma situação muito difícil, muito terrível, né? A situação vai ficando cada vez mais terrível, por conta de que é isso que o Thiago falou, né? Vamos supor que levar os jogos pro PlayStation fosse a ferida. E a ferida tá abrindo cada vez mais, né? Mais jogo vai chegar, não sei o que, todo mundo já sabe. Mas não bastasse isso, os caras vêm e ainda me jogam um sal em cima da ferida, né? O jogo ainda chega rodando melhor no PlayStation, chega com mais conteúdo no PlayStation. É tipo assim, é muita humilhação, cara. Na boa mesmo. Você sabe que eu não gosto de caixista, eu quero que vocês se foram tudo, que vocês são todos ladrões, vagabundos, a maioria de vocês, pelo menos. Mas assim, tem horas que até eu fico pensando assim, caramba, né? Coitado desses caras, como eles são humilhados, né? Porque ficar pensando assim, pô... Imagina se a Sony faz um negócio desse, eu me sentiria muito mal, assim, sabe, por ter dado suporte pra uma empresa que faz uma palhaçada dessa, cara. Pega o jogo dela, lança no concorrente e ainda lança melhor no concorrente. Pô, que isso, velho? É muita esculhambação. E se preparem, Brian Scott, porque tem um detalhe que muita gente talvez nem tenha pensado, porque ainda tá transtornado, né? É outro jogo que com certeza absoluta, vai ter avaliações muito mais altas no PlayStation, é o Sea of Thieves. Porque quando o Sea of Thieves saiu, ele foi nota 60 amarela. Mais. É, nota amarela 60 a mais, que ele era todo capado e tal. Mas hoje em dia ele já recebeu muitas DLCs, não sei o quê. Então é o que o Thiago falou, o jogo vai chegar completinho no Play, cara. Com certeza ele vai ter uma nota 80 a mais, alguma coisa assim. E aí o que vai acontecer, cara? Os caras vão entrar em colapso de novo, Brian Scott. Vão entrar em colapso de novo. Cara, a gente parece disco velho falando, mas vai se desenhando um clima terrível, né? Uhum. Clima completamente hostil, horripilante aí. Horripilante. Periclitante, nível 7-1, né? Vai se criando um clima terrível aí. Porque, de fato, assim, além do mais, teve aquela questão, né? Um jogo não é portado de uma hora pra outra, cara. Então, se até abril já tem todos esses 4 chegando, eu tô muito na ideia do Thiago aí. E pode chegar mais. É, não, na verdade foi o Thiagão que comentou numa live nossa aí, eu só reforcei só, que ele esqueceu. É, não, então... Eu nem lembro. Foi. Vocês dois, então, aí, essa ideia aí de que, cara, tem muito tempo ainda, também vamos chegar em abril com 4 jogos aí do Xbox, do Xbox aí, do X Caixão, e provavelmente, assim, não sei se provavelmente, né, mas eu acredito muito que pode chegar mais, cara. Se a Rare teve que esconder o dev kit do Play 5 para poder portar jogo, imagina o tanto de outros estúdios lá que não estão escondendo lá as 7 chaves. Sim. O cara se trancar dentro de uma sala com vidro fosco e fazendo jogo com o Play 5. Um bunker. Um grande nó tático da Rare, né? Isso sim foi um nó tático, cara. Deixa eu agradecer o Jackson Corsano. Eu acho que ele deve ser novo por aqui, que eu não me lembro de ter visto o Jackson Corsano. Ele deu R$10. E ele falou o seguinte: Matheus, o que você acha da notícia que saiu hoje? Que o Xbox caiu 47% das vendas em fevereiro na Europa. Pois é, Jackson, eu vi essa notícia. Helldivers foi o jogo mais vendido na Europa em fevereiro. Em segundo lugar, parece que ficou o FIFA. E em terceiro lugar, ficou o Final Fantasy VII. Só que o Final Fantasy VII vendeu, tipo, ele só teve um dia, né, de vendas contadas, porque ele já saiu no finalzinho de fevereiro. Mesmo assim, vendeu muito, né? E o Helldivers, claro, surpreendendo todo mundo aí, sendo o jogo mais vendido. Só que quando se trata de consoles, o PlayStation 5 teve uma queda de 2%, que é muito pouco, levando em consideração que ele tinha subido mais de 200%, se eu não me engano, em decorrência, né, de um ano para o outro. E enquanto que o Xbox já tinha caído e agora caiu mais 47%. Então, o que eu acho, Jackson, é que vai se criando um clima terrível, cara.
pro hardware do Xbox, né? Porque o que acontece, cara? Nós estamos na metade da geração. Esse é o momento que as vendas deveriam estar subindo. O natural, né, Jackson? E público nacional aí nosso, é que as vendas vão subindo, elas só vão caindo mesmo no final da geração, quando vem um novo console, né? Vocês veem que as vendas do PlayStation 5, as vendas do PlayStation 4, elas só começaram a cair quando o PlayStation 5 foi começando a engrenar, né? Aí teve aquele ano que trocou, né? Vendeu mais Play 5 do que Play 4. Foi, acho que lá por 2021 ou 2020, enfim. Mas já era bem no finalzinho da geração. Quanto que o Xbox ele tá caindo a ponto de que ele está, num momento, vendendo menos que o Xbox One. O que é uma coisa inacreditável, porque o Xbox One foi flopadíssimo. Foi flopadíssimo, Lorde. Um console que foi anunciado com Kinect embutido, TV, aquela coisa toda. E aquele console todo, cara, só joga um monte de jogo 720p. E aquele videogame todo cagado. Ele faz mais sucesso historicamente no mesmo período de tempo do que tá fazendo o Xbox Series, cara. E eu com sei por quê, viu? Com teraflops e RDNA e Series S mais barato do mundo, não sei o quê, e Game Pass dando jogo, não sei o quê, e ninguém quer comprar Xbox. Então, Jackson, só para terminar a sua pergunta, o flop do Xbox, às vezes, ele é até inexplicável. Essa que é a verdade, cara. É tão flopado que chega a ser inexplicável. O Thiago tem uma teoria, como ele falou aí, mas quando eu começo a analisar assim, o que tá acontecendo, às vezes eu fico até achando inexplicável, cara. É muito flop para um produto só. Se fosse qualquer outra empresa, já tinha saído do ramo, cara. A sorte é que a Microsoft realmente tem muito dinheiro para queimar, né? Mas se fosse qualquer outra empresa, cara, é óbvio que já tinha saído do ramo há muito tempo. Mas enfim, Lorde, quero perguntar para você isso aí, cara. Essa situação que vai se desenhando, né? Realmente terrível aí. Os cachistas já estão chorando, estão falando que a culpa é da mídia sonista, né? Os jogos estão chegando mais bem avaliados no PlayStation, não sei o quê. É capinha azul. Você sabe como é que eles falam, né? É capinha azul, não sei o quê. Engraçado que não tem um filho de uma vaca, velho. A hora que vem um Days Gone, por exemplo, e tira a nota amarela, né? Aí não vem aí não vem um falar que é a mídia sonista, né? Capinha azul, não sei o quê. Aí não vem, né? Mas o que você acha, Lorde? Você acha que tudo isso aqui, então, é um engenho aí da mídia sonista? Ou você acha que esses caras estão usando isso aí mais uma vez como bode expiatório? Olha, eu acho o seguinte, né? Tudo questão de conveniência, né? Porque, assim, o pessoal se esquece, eu já vou... Já aqui no começo da live, eu já vou tentar dar uma quebrada nisso, que é o seguinte. Por exemplo, ó, não sei se vocês jogaram Guardiões da Galáxia, o Avatar que saiu agora e o Jedi Survivor? Joguei. Então, esses três jogos são multiplataforma, certo? Eu joguei alguns, sim. Beleza. Esses jogos, meus amigos, vocês sabiam que todos eles têm nota maior no Xbox, sendo que a versão é igual do Xbox e do PlayStation? Tem nota maior, tudo no Xbox. E detalhe, né? Não tem como alegar, porque no Xbox o jogo tá rodando melhor. Não, porque a versão do PC, o Xbox também tá com a nota maior que a versão do PC e do PlayStation. Então, o que que tem no Xbox pra ter uma nota maior? Não tem nada, né? Mas eu não vi ninguém aqui ficar chorando por causa disso, né? Então esse é o primeiro ponto que já é pra pegar na hipocrisia dos caras, tá ligado? Aí a gente vai pra essa parte aí que o Matheus falou, né? É que ele mencionou sobre a nota em si. E o que os caras também não estão sabendo fazer, parece que esquece de tudo, né? Na hora de criar narrativa, esquece o ensino fundamental, esquece o ensino médio, né? Tipo, não sei por que esses caras foram pra escola, não sabem contar. Eu não entendo isso. Você vai ver ali claramente nas avaliações lá do Xbox, teve 63 críticas, por exemplo, do Hi-Fi Rush, que tirou nota 87. 87 é ruim? Não é ruim, né? A versão do PC tirou 90. Eu não vi os caras chorando que a versão do PC tirou 90. Tudo bem que teve 37 críticas. E agora a versão do PlayStation 5 é o único 90 a mais. Não, o do PC também é, mas enfim, o do PlayStation 5 é a nota mais alta que o Hi-Fi Rush teve até agora. Com 8 críticas versus 63 do Xbox. Ou seja, as críticas do PlayStation ainda estão chegando. A gente não sabe quantas vão ser. Essa nota pode cair, né? E aí, pra onde que vai o discurso dos caras, entendeu? Então é por isso que é bom, deixa chorando, porque se falar que aconteceu, pega na hipocrisia. E depois, se a nota cair, né, os caras não vão saber onde enfiar a cara de novo, né? São tudo precoce. Então, é isso que eu tinha pra falar. Deixa eu agradecer o Lorde Bennett, dos R$5, falou, salve, galera, um abraço especial pro meu clone favorito, o Lorde, que é o melhor professor de hardware que eu conheço. Bela explicação do PS5 Pro. Show! Lorde Bennett é seu fã. Valeu, querido.
É, não, o que o Lorde falou é verdade também. É uma coisa que as pessoas esquecem, que é o seguinte. É muito difícil a gente ficar assim, baseando nessas médias do Metacritic, porque as análises muitas vezes são diferentes, entendeu? Que nem a análise do Hi-Fi Rush do Xbox tem 60 e poucas críticas, a do PlayStation só tem 8. E provavelmente as pessoas que avaliaram o Hi-Fi Rush no Xbox e no PlayStation podem ser sites diferentes, podem ser até mesmo pessoas diferentes dentro do mesmo site. Quem é que vai ficar conferindo um por um pra ver se o Zé deu uma nota aqui e de repente aquele deu uma diferente? Isso é loucura, isso é insanidade, você não tem o que fazer da vida. Sabe? Matheus. Pelo amor de Deus. Fala, Thiago. É importante a gente lembrar, porque eu acho que tem a narrativa, né? Sempre a narrativa que pega um espantalho, né, pra criar uma narrativa. Mas quem viveu a época do PlayStation 3, né? Quem viveu a época do PlayStation 3, porque tem um bobo alega ali falando que... Não sei se ele tá falando isso de zoeira, ou se ele tá falando assim, que o pessoal fala isso, ou se é coisa dele mesmo ali, ó. 90% da mídia é Sony, só fala mal do Xbox. Pois é, Lucas Pires, não sei se você tá falando, se é uma afirmação sua, se você tá concordando com alguma fala aí, mas assim, se for uma afirmação sua, eu acho que você e todo mundo que usa o argumento, né, se for o seu caso, desculpe se não for, acho que tem a memória um pouco fraca, porque eu não sei onde estava a mídia sonista. Vamos lembrar aqui um pouquinho, vou voltar um pouquinho no tempo aqui. Eu vivi essa época, eu tinha os dois consoles, PlayStation 3 e Xbox 360. Onde estava a mídia sonista quando o PlayStation 3 era massacrado? O videogame era esculachado, porque era um videogame difícil de programar, sistema lento, tinha que ficar instalando o jogo, tinha dia que demorava quase um dia inteiro para instalar um jogo, até de um dia para o outro. Os ports dos jogos eram piores do PlayStation, pelo menos até a metade da geração. E o PlayStation era esculachado, o Xbox vendia muito, era bem falado, entendeu? Os jogos do Xbox, as versões do Xbox, no geral, eram melhores no 360. Ah, você tá falando na zoeira. Não, tudo bem, mas aí não invalida o meu argumento. Onde tava a mídia sonista? Entendeu? Onde tava a mídia sonista? A mídia sonista só existe, ela só existe quando é conveniente pra essa cambada de língua no Fallen. Entendeu? É verdade. Só é conveniente nesses aspectos, assim, porque todo mundo que viveu essa época sabe, o PlayStation era esculachado. Com razão. A gente não precisa voltar tanto no tempo, né, Thiago? Tipo assim, a gente pode pegar exemplos muito mais recentes, entendeu? Por que o Xbox é mal falado hoje? Porque é um consenso. É um consenso. O problema de lidar com a escória, velho, é que o problema principal, assim, que eu vejo de lidar com a escória é porque eles não têm coerência no argumento deles. Porque eu penso assim, Thiago, Brian e Lorde. Você pode ter o argumento mais idiota do mundo. Eu posso discordar de você. Ou concordar, né? Enfim. Mas contanto que você mantenha um certo nível de coerência, a gente consegue chegar em algum lugar na discussão. Entendeu? Mas o problema é que o cachista, ele é aquele negócio do camaleão. Ele fica trocando toda hora, a hora que convém pra ele. Ó, vou dar um exemplo muito fácil aqui da galera entender. Vamos supor que você tem um argumento, né? Um pensamento de que vendas não importam. Eu vou discordar de você, porque eu acho que vendas é uma das coisas mais importantes. Os caras, a indústria toda existe porque os caras vendem pra você um produto. É lógico, né? Sim. Mas vamos supor, Thiago, que mesmo assim você bata o pé e você fala: não, o meu raciocínio é que vendas não importam. Beleza, vou tentar te provar que as vendas importam e assim nós vamos no argumento. Tá entendendo? Como que existe um leve trás, um dá aqui, toma lá, não sei o quê. Tem uma racionalidade. Só que o problema da escória é o seguinte, cara: a hora que o jogo do PlayStation vende bem, ele fala vendas não importa. Mas aí se um jogo do Xbox vender bem, aí ele fala vendas importa. É, isso aí. Entendeu? Porque não dá pra discutir. Aí a hora que o PlayStation vende bem, vendas não importa. Aí o Xbox tem uma semana lá no Zimbábue, lá que ele vende mais. Olha aqui, ó. Vencemos. Não, agora vendas importa. Então, começo de 2022 foi assim, viu, Matheus? Então, o Xbox vendeu um mês, mas fizeram isso aí. Foi mesmo um mês. É por isso que eu falo. Não dá pra lidar com escória. Tem que ser exterminado. Vamos acabar com a infestação e curar o mundo. Não dá pra raciocinar, não sei o quê. É escória. Não perde tempo. Escória da humanidade. Não perde tempo. Não tem raciocínio, não tem negociação, não tem tentar entender. Eles são a escória. Eles são assim. Tô mentindo? Não é assim que eles se comportam, galera? Tô mentindo? É desse jeito. Não dá pra raciocinar. Não dá pra levar a sério o que eles falam. Porque eles não têm coerência. Assim, o Xbox é mal falado, não é de hoje não, já tem uns 10 anos, porque é muitas decisões erradas, o console, enquanto na geração do PlayStation 3 360 ele era um concorrente digno pro PlayStation 3, o Xbox 360 no caso era, ele passou a ser um coadjuvante, a perder para um tablet que não tem nem jogo third quase, ficar amargando terceira posição. Então é um consenso, a maioria das pessoas
elas não vivem no mundo dos retardados e os criadores de narrativa. Elas olham para a realidade e fazem a base de argumentação olhando para a realidade do videogame. A maioria dos jogos são uma bosta, são uma porcaria, a verdade é essa. Alguns jogos bons se salvam, isso aí não pode chegar e esculhachar tudo. Então isso é uma constatação da realidade. O videogame não está em terceiro lugar nas vendas, e que esse monte de carniça aí, isso aí com certeza é o resultado de um monte de escolha errada que a Microsoft fez. E não tem como a galera ficar passando pano para uma merda dessa, não. Quem passa pano para isso é só os mongoloides lá de lá, os retardados e o pessoal que ficou, né? No Xbox. Por isso que vai morrer tudo atrasado. É por isso que não dá mesmo, galera, pra tentar lidar com a escolha, porque eles são muito sem coerência e tal. A gente pode levar esse exemplo que eu falei pra qualquer outro tema, cara. É igual o que a gente tava falando agora, de notas, né? Vamos falar da incoerência das notas dos caras. Veja só, a hora que a Sony lança um jogo e é 90+, vamos supor, igual um Uncharted, um The Last of Us. Ah! Notas não importa. Ah, só teve essa nota porque a mídia é sonista, não sei o quê. Beleza, esse é o teu raciocínio, né? Ok. Aí sai lá simulador de avião. Um jogo cancerígeno. Um lixo. Você não faz nada, a não ser ficar voando. Barulhão, assim, velho. Parecendo um caixão de abelha na sua cabeça. As texturas são pífias a hora que você chega perto do chão. Você não faz porra nenhuma no jogo. É uma bosta. Tirou 90+, cara. Aí você não vê um abençoado vir falar. Ah, mídia é sonista. Né? Aí não tem ninguém aí que me falar. Então, assim, é o que eu tô falando, cara. Quando convém pra eles, a mídia sonista existe. Quando não convém, aí não existe. É sempre assim. Não dá pra lidar com escória, velho. Não dá. Tem que distância deles e sabe, tratar mesmo da forma que eles merecem, assim. É que não dá pra lidar com eles, não. Não tem coerência no que eles falam. Ponto final. Vamos falar agora do PlayStation 5 Pro? Bora lá? Cadê o Thiagão? Tô aqui, bora. Thiago, então bora. Nós temos um assunto de suma importância aqui pra falar com vocês hoje, pra você, pro Brian, pro Lorde, né, nosso especialista aqui, nosso professor, que é o PlayStation 5 Pro, desenvolvido pelo grande, genial Mark Cerny, que tirou lições com Língua no Fallen, lá no kitnet dele, como desenvolver hardwares e teraflops e sistemas de computação aí. E conseguiu desenvolver agora o console definitivo, será o mais poderoso, mais potente dessa geração. E só que é bom a gente ter as coisas bem salientadas aqui, né, Thiago? Deixa eu só agradecer o Reinan dos R$5 e falou: qual vocês acham que seria o preço ideal dos jogos no Brasil, no sentido de caber no bolso do brasileiro e valorizar o trabalho de quem fez o jogo? É uma pergunta para se pensar, viu, Reinan? Eu acho que, no geral, aqui no Brasil, nós deveríamos pagar menos impostos. Ponto final. Né? É. Então, assim, eu não sei exatamente quanto é uma carga tributária de um jogo, por exemplo, cara. E o nosso dólar também, o nosso dinheiro, na verdade, né, é muito desvalorizado frente ao dólar. Então, assim, é uma gama de fatores que faz o jogo chegar aqui no Brasil por R$350, né? Ou até mais caro, dependendo da edição. Mas eu acho que, cara, um jogo AAA, a gente tá vendo, agora que estão se falando muito, assim, de orçamento de jogo e tal, realmente os jogos estão ficando muito caros, né? 100, 200, 300 milhões. Então, as superproduções, né, os AAAs. Então, realmente tem que haver um valor nisso aí, porque senão a conta não fecha também, né? A gente não quer que os estúdios comecem a ir à falência, porque não conseguiram pagar os jogos. E a gente também não quer que eles diminuam a qualidade dos jogos e comecem a fazer AA pra poder se sustentar, porque, né? Porque a conta não fechou, né? Eu acho que ninguém quer isso, cara. Quando você joga um jogo da Sony, por exemplo, um Horizon Forbidden West, é bacana, é bonito, você sente que tem investimento ali, né? Já pensou se você abrisse o Horizon e ele fosse um joguinho todo cartoonizado? Onde a Aloy não fala, a Aloy fica igual no naquele jogo da Nintendo lá, o como é que é? Como é que é aquele jogo lá da Nintendo, Thiago, que os bichinhos não falam? Qual deles? Todos não falam? Animal Crossing. Animal Crossing. O link até hoje ele é mudo. Você acha que seria legal você abrir o Horizon Forbidden West, o jogo ser todo cartoonizado, você olha pra montanha, tá um sabão, a Aloy chega pra falar com o bichinho é... É assim, velho? Entendeu? Eu garanto uma coisa. Se o jogo fosse assim, aí talvez eu chegasse aqui no Brasil por R$150, por R$200, porque aí não teve investimento nenhum, tem que custar mais barato mesmo, esse lixo aí, faz um jogo de celular, né? Mas a gente sabe que as grandes produções da Sony não são assim, e por isso elas têm um orçamento alto, e isso aí acarreta um custo alto, cara.
Mas pra finalizar o que eu vou falar, eu quero passar para os meus amigos, eu acho que tem que... É muito difícil eu dizer assim, tem que custar tanto. É muito difícil falar isso, cara. Eu acho que teria que ser feita uma reavaliação de tudo que tem a ver com imposto, coisa assim, conversão, conversão do quanto a gente paga em dólar, não sei o quê, a nossa moeda e tal, para aí a gente conseguir chegar num valor, nosso salário mínimo, entendeu? Assim, de quanto um jogo é em relação a quanto as pessoas ganham. Tudo, um estudo assim, muito aprofundado, cara. É muito difícil chegar aqui e só falar, tem que custar tanto. Sabe? É muito leviano, cara, se eu fizesse isso. Isso aí. Mesmo. Matheus foi ministro da economia. Ah, claro. Ano que vem, tamo aí, velho. Tamo aí, velho. Você matou a charada. Eu acho que antes da gente chegar no consenso de preço, a gente tem que ver a carga tributária. Você tem que entrar lá no lugar do Haddad, Matheus. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, porque nós estamos conseguindo comprar nada. Faz o L aí pra você entrar lá, porque tá dando não. Minha primeira promessa é trazer jogos acessíveis para todos os brasileiros. Sem imposto, já tá ótimo. Vai cair 72% do preço, né, como diz o professor ali, ó. Porque, acho que, não sei se vocês vão render esse assunto, o Matheus, ele matou a charada, a gente não pode chegar aqui e dar um, tem que custar tanto, isso é leviano demais, velho. Porque você não pode colocar, por exemplo, um jogo que custa $70 aqui no Brasil, ele custando, sei lá, R$170, R$200, porque isso aí não... Esse jogo, ele, a unidade dele é em dólar, não tem como você colocar um preço mais barato em outro país, não, isso não faz sentido nenhum, entendeu? Aí todo mundo parar de comprar lá fora, vai comprar aqui. Entendeu? Sim. Não faz sentido nenhum isso aí. O que tem que fazer é a carga tributária e, infelizmente, a nossa moeda não vale nada. O Matheus falou, acho que falou tudo, velho. Nossa moeda é desvalorizada, pô. É R$5, é 5 para 1, pô. Em média. É foda. O real é uma moeda falida. Falida. Obrigado, pro Flávio Silva. 53 meses de falência confirmado. Mas agora, voltando aqui, então, ao PlayStation 5 Pro. Thiago, vamos começar pelo começo, né? Você sabe que até agora, PlayStation 5 Pro, não sei o que, realmente não foi anunciado ainda, né? Então, tudo que a gente tá tratando aqui é meio que especulação, rumor, né? Mas tem vários insiders aí de muita procedência, como aquele Tom Henderson, que é um cara que tem mesmo fontes lá dentro, que já confirmou o videogame e até já confirmou as especificações e tal. Então, a gente tá trabalhando, assim, com uns rumores que tem certa credibilidade, sabe? E o que o pessoal tá falando aqui é que eles seria uma máquina de fato. Alguns estavam até dizendo assim que ele parecia muito mais uma nova geração até do que realmente um mid-gen refresh, né? Que é um console de meio de geração. E algumas especificações foram confirmadas. Pelo que eu entendi, assim, de forma bem grosseira, eu vou dizer o que eu tava vendo da galera comentando. Parece que a placa de vídeo é ok, né? É boa, sem problema. A questão do ray tracing, etc., parece estar ok, é um ganho assim, muito bom, etc. A questão da inteligência artificial para fazer uma espécie lá de DLSS, né, e tudo mais, é muito interessante, está todo mundo muito entusiasmado com isso aí. O único fator assim, que o pessoal ficou. O armazenamento é a mesma coisa, é 1 TB, coisa assim, não vai mudar. Parece que talvez ele viesse com a opção de você colocar o leitor de disco separado. Eu acho que a Sony vai fazer isso aí para ficar um preço mais competitivo, né? Enfim. E o que deixou o pessoal um pouco pé atrás é a CPU dele, que diz que ela seria muito parecida com a CPU do PlayStation 5 base, teria um acréscimo de só 10%, mas eu vi os caras explicando que isso aí é devido ao fato de que ele vai ter que ter retrocompatibilidade, digamos assim, né, com o PlayStation 5 base e no desenvolvimento ali, senão daria problema, né, se a CPU fosse muito diferente. Mas, no entanto, cara, pra terminar... Nós estamos tratando com um cara que está desenvolvendo isso aqui, o Mark Cerny, que sabe o que faz. Então eu não vou chegar aqui e dar uma de língua no Fallen e ficar, nossa, tinha que ser outra CPU, o que, que o Mark Cerny está fazendo, não sei o que. Cala a boca, velho, eu não entendo nada disso aqui perto do cara, eu não sou ninguém. Entendeu? Se ele está fazendo isso aqui, eu acho que ele entende o que ele está fazendo, com certeza ele entende muito mais que eu e que todos nós que estamos aqui hoje. Então vamos esperar ver o que os caras estão fazendo. Até porque essas tecnologias, como eu falei, Thiago, não sei se você concorda comigo, no papel é uma coisa, mas na prática, meu amigo, vai ser outra coisa. Pode ser outra coisa completamente diferente, assim como já está sendo hoje em dia, nessa geração. Então, Thiago, o que você está achando aí do PlayStation 5 Pro e esses specs que foram confirmados até o momento? Muita coisa foi falada, eu até indico o pessoal assistir o vídeo do Lorde aí sobre o PlayStation 5 Pro, que é bem instrutivo, ele... destrinchou bastante as especificações do console, explicou bem, assim, foi técnico ao mesmo tempo, bem objetivo, assim, ficou de fácil entendimento, a não ser que você seja um língua no fone, mas aí é outra história. Mas
Eu tô gostando das specs. Eu cheguei a comentar que em live me perguntaram uma vez, eu tava jogando, acho que Ghost of Tsushima, me perguntaram assim: ah, mas Thiago, você acha que vai ter o Play 5 Pro? Aí eu falei assim: vai ter, gente. Isso aí, sabe, teve gente lá que não é possível, vai ter, gente. Isso é tendência agora do mercado, é ter o console mid-gen e acabou. Vai ter isso aí. E a gente tem que aceitar, porque infelizmente é a tendência. Não tem como mais voltar atrás pra isso, né? E eu tô gostando das specs, mas tem duas coisas, assim, que... Uma coisa que eu achei muito positiva no console, pra ficar mais... ser mais objetivo. E uma coisa que me desagradou um pouco, pelo menos pelos rumores até agora, eu não vou esconder isso aqui, me desagradou um pouco nesse console, que primeira coisa, a coisa que me agradou bastante, que é essa IA que vão usar, essa... Como é que é o nome da sigla? É PSSR? Como é que é o negócio? PSSR, é PlayStation seria... Spectral Resolution. Super Resolution, Spectral Super Resolution, que é mais ou menos o que as RTX tem, não é isso, Loja? Eu tô falando bobeira. Seria mais ou menos equivalente ao DLSS, vai... Precisa primeiro confirmar a parte do machine learning por chip, a parte do shader da GPU. Isso aí realmente, isso aí eu vi no seu vídeo, realmente se tiver esse recurso embutido na janela de GPU, vai consumir recurso e não vai ter 33 teraflops livre para poder fazer as outras tarefas, né? 100% agora, livre não vai ter, se não tiver. Se tiver um bloco à parte, que seria o mais interessante se fazer, mas pode ser que encareça muito o produto, aí seria melhor, né? Agora, uma coisa que me desagradou um pouco, gente, isso aqui é a minha opinião, tá? Esse console aí não é a CPU, que realmente, como você falou, não tem como botar uma Zen, talvez botar uma Zen 3, talvez não dê certo na questão da retro aí, será que talvez ter que atualizar vários jogos para poder funcionar corretamente, né? Talvez colocasse também um processador com mais núcleos, com 12 núcleos, também poderia ter algum problema, eu acredito. Assim, seria mais difícil. É tipo o Tensor Core, isso mesmo, Rubens Oliveira. Agora, a coisa que me desagradou bastante assim no console, pra me falar rápido, que eu já tô enrolando demais, é a quantidade de memória RAM, cara. Isso aí... Ah, Thiago, mas o Max... Tudo bem, eu tô achando pouco de memória. Você tá entendendo? Eu não sei se vocês concordam comigo, eu acho que no mínimo uns 20 GB de memória RAM esse console deveria ter. Mas isso são rumores, né? E eu posso também ter errado. Pode ser que o desempenho seja satisfatório, e os 16 GB de RAM do console como base não seja tanto problema assim para o console lidar, né? Mas eu queria que tivesse mais memória RAM, cara. Isso aí é uma opinião minha, tá? Eu queria que tivesse pelo menos uns 20 GB, porque você sabe que quanto mais textura, mais memória RAM vai precisar, né? Isso aí não vai ter milagre no mundo, vai fazer um... Tá certo que tem a IA aí, que vai poder facilitar a renderização, vai suavizar, vai tirar a carga do processamento da GPU e tudo, mas... Eu queria que tivesse 20 GB, cara. Mas isso é a minha opinião, tá? Eu queria que tivesse mais. Eu não sei se você leu a reportagem que saiu hoje, Thiago, só para complementar o seu raciocínio. Deixa eu agradecer o Henrique M90. Bem-vindo à falência confirmada. Tamo junto. Saiu na reportagem que saiu hoje, né? Complementando, assim, essa questão do PS5 Pro. Lá do Tom Henderson também, que tem as fontes, né? Ele falou que consultou lá com dois estúdios, ou um estúdio, uma coisa assim, agora não me lembro. É First Party do PlayStation, que tá passando as informações para ele. E eles deram dois exemplos de casos, assim, de como vai funcionar o PlayStation 5 Pro. Um desses exemplos era tipo assim, ó, nós temos um jogo aqui que tá modo 4K 60, eu acho que é isso, enfim, e no PlayStation 5 base vai ser sem Ray Tracing, no PlayStation 5 Pro nós já conseguimos 4K 60 com Ray Tracing. Coisa assim, então. E no outro caso era não sei o que, 30 FPS, no PlayStation 5 Pro é não sei o que, 60 FPS. Então, assim, eu não acho que ele vai ser um negócio assim. A galera também tem que manter suas expectativas em xeque, né? Também nós não estamos falando que ele vai chegar aqui e vai rodar tudo em 4K, 120, 8K, tudo no Ultra, não sei o que. Eu acho que é meio... Não vai mesmo. Eu acho que é meio siludico isso aí, cara. Porque a gente sabe que o mantra dos consoles ainda sempre vai ser a questão da affordabilidade, né? Que os caras chamam, que é a questão do custo, custo-benefício, cara. Então a Sony até poderia fazer um console que seria um monstro de rodar em 8K, não sei o que, e ia chegar custando $1,000, $2,000, sei lá. Quem vai comprar isso aí? Ninguém. Então a gente sabe que esse console tem que ser mantido ali numa faixa de preço que é acessível. E nisso aí não dá pra você esperar milagre, né?
Então, eu acho que as técnicas aí, igual o upscaling de inteligência artificial, esse tipo de coisa, é uma mão na roda que te permite baratear, né? E usar, tipo assim, fazer mais com menos, né? Mas o Brian fora que Scott, você não quer fazer uma geração nova, né? Você quer continuar na mesa só com uma atualização. Lógico, tem essa também, cara. Tanto é que, assim, pelo que eu entendi, Lorde, a ideia parece dar um pontapé agora do PlayStation 5 Pro das técnicas que vão ser implementadas justamente com força total, vamos dizer assim, no PlayStation 6. Parece que esse negócio de PSVR e não sei o que, parece ser muito mais uma coisa assim que vai entrar em full power no PlayStation 6. Entendeu? Só que agora os caras já estão, né, começando a botar as coisas aí. Foi isso que eu entendi através da matéria, né? Mas o Brian, tá me escutando aí? Opa, tô aqui. Deixa eu agradecer só o Jean Christian aqui, que deu R$5 e falou: o SSD ajuda a compensar falta de memória RAM. E pelo rumor, parece que o SSD vai ser mais rápido também. Existe essa questão de que parece que o SSD pode ser usado como RAM, né, em alguns casos, mas eu não sei até que ponto isso aí vai influenciar, né? Ô Brian, a questão que eu queria te perguntar, ela é até mais subjetiva, assim, que é a questão do seguinte: os specs a gente pode debater, né, o que vai ser, o que não vai ser e tal, a gente vai chegar nisso aí também, mas há uma questão por trás que é a questão da necessidade. Porque eu vejo alguma parcela da comunidade sonista que ainda trata assim, tipo, eu odeio console Pro, eu acho que isso não deveria existir, eu acho que isso é um negócio que os caras fazem para nos tirar dinheiro, não sei o que, vai estragar os consoles base. Eu não concordo com algum desses raciocínios, cara. Primeiro, eu vou falar o que eu acho primeiro, depois o Brian fala, né? O console não deveria existir, não deveria existir. Mas por quê exatamente, cara? Assim, a NVIDIA lança placa de vídeo nova direto aí, né? A cada um ano, a cada dois anos, uma linha nova de GPU, não é? Por que é um console? Menos até. Acho que até menos. A AMD também tá sempre, toda hora, lançando linha nova, não sei o quê. A Intel, todas as fabricantes aí, né? Mas por que a Sony não pode fazer isso, cara? Seria interessante se a gente pudesse trocar os componentes do nosso videogame, pegar o PlayStation 5 e meter uma placa de vídeo mais poderosa nele, seria interessante, mas console nunca vai funcionar assim, né? Então você tem que comprar um console novo mesmo, beleza. Mas quanto à questão assim, de não ter necessidade de se existir, eu acho que tem necessidade, cara, porque é o seguinte, eu vou falar o que eu penso na real, cara. Eu acho que o mesmo PlayStation 5 base, ele ainda tem muito caldo para dar. Ele ainda é um console muito poderoso, ele ainda vai rodar jogo muito bonito dessa geração. Esses consoles não estão nem perto de chegar assim ao máximo deles. Não estão nem a pau. Mas mesmo quando eles chegarem, cara, milagre não vai acontecer. Não tem como ficar metendo ali em jogo pesadíssimo e tal, 60 FPS, com ray tracing, com tudo no ultra, essas coisas não vai rolar. Esses consoles não faz milagre. Então, se você tiver um console que permita você rodar 60 FPS com uma qualidade gráfica digna do modo de qualidade, né? Você sabe que a maioria dos jogos tem modo qualidade, modo performance. Você bota no modo performance, geralmente você tem aquela capada no jogo, né? Eles dropam a resolução lá para 1080p, 1440p, as texturas dão aquela lavadinha, né? Já fica umas texturinhas mais borradinhas, mais feinhas. Isso é o que está acontecendo na maioria dos jogos atuais. Não quer dizer que seja injogável, mas você consegue perceber que teve uma queda na qualidade do seu jogo, né? E se você tiver um console que você consegue rodar em 60 FPS sem perder a qualidade, isso não seria bacana? Eu acho que seria, né? E lembrando, claro, que ninguém é obrigado a comprar porra de PlayStation 5 Pro, meu amigo. Relaxa. Se você não quer, se você não gostou, é só não comprar. É só não comprar, entendeu? Aí eu vi algumas pessoas argumentando assim: não, mas isso aí vai estragar, cara, porque agora os produtores vão focar só no Pro e vai começar a meter jogo só 30 FPS no console base. Eu duvido muito que isso aconteça, cara, porque o console base ainda vai ser a maior base da geração. Óbvio. Então eles vão, o padrão, a prioridade sempre vai continuar sendo os consoles base. Segundo lugar, cara, olha o PlayStation 5. Eu acho que 99% dos jogos rodam em 60 FPS, ou pelo menos tem um modo 60 FPS. É ou não é? Essa polêmica toda só surgiu agora porque a Capcom, essa vagabunda, vai lançar um Dragon's Dogma a 30 FPS, o que é uma coisa inaceitável. Uma vagabundagem, uma foto de vergonha na cara. Aquele jogo ali nunca teria motivo para não ter um modo 60 FPS. Quando a gente tá numa geração que existe Horizon Forbidden West em 60 FPS e Spider-Man 2 60 FPS com Ray Tracing. Dois jogos de mundo aberto. Aí eles me veem que aquele Dragon's Dogma tá 30 FPS.
É vagabundagem da Capcom, não é problema dos consoles. Qualquer um sabe disso. Qualquer um. Não? Então, Matheus, pode falar, Thiago. Desculpa te interromper, mas eu vou trazer essa informação, eu só vou jogar ela aqui, aí vocês também, para não esquecer, porque a gente fala muita coisa e às vezes não fala tudo. Muita gente falando que esse PlayStation 5 Pro vai ser o console que vai ser usado para fazer o marketing do GTA 6, e eu acredito que o foco é esse console rodar o GTA 6 de uma forma satisfatória, melhor que os outros consoles, tanto o PlayStation base quanto o... Satisfatório, quando eu digo, é top, né? É, a melhor versão, né? A melhor versão, isso, pronto. Não, você tem toda a razão. Eu já ia chegar na questão do GTA, que é um colosso, né? Mas só para o Brian poder responder aqui o que ele acha. Brian, a minha pergunta para você era essa, então, cara. Você acha que o console PlayStation 5 Pro, ou consoles Pro no geral, né? Você acha que eles não deveriam existir? Você acha que os consoles não deveriam tomar essa abordagem aí de ter upgrades? Você acha desnecessário? Você acha que isso vai atrapalhar em alguma coisa? O que você acha disso aí? Cara, se eu estivesse falando sobre isso, eu estaria fazendo populismo. Tipo, apenas um discurso populista mesmo e tal, poder agradar a grandes massas. Porque eu imagino que no Brasil, pela dificuldade que as pessoas têm de adquirir esses consoles, até os próprios nossos aqui que a gente tem hoje, né? Que é o PS5 e tal. As pessoas demoram muito para poder chegar nesse console. Aí quando vê que, nossa, eu acabei de chegar nesse console, estão lançando a Ferrari agora. Aí, tipo assim, os caras, eles meio que... Ah, não, pelo amor de Deus, não lance, não, e tal. Eu sei que tem muita gente que pensa nessa vertente. A gente tem que não pode anular isso, né? Porque bem da verdade que, assim, isso aí é o que o Thiago falou, cara. É praticamente uma realidade que vai acontecer. Mas isso aí é muito mais uma questão, assim, de sentimento também, né, Brian? Não, exatamente. É a questão de sentimento. Mas, por exemplo, no meu caso... Eu não posso achar ruim de ir lá comprar, por exemplo, igual recentemente, eu sei que você trocou de celular, né? É que você me pediu dicas e tudo mais. Aí vamos supor que você compra lá um celular, aí de repente amanhã, o mês que vem, vai, celular sai toda hora, né? Cada 6 meses essas marcas inventam celular novo, né? Eles lançam um celular melhor que o seu, você vai ficar dodói por causa disso? Claro que não, mano. Isso é bobo, velho. Mas, exatamente, nós não temos esse problema, a gente tem que entender que nós estamos num país que a galera, tipo assim, tem muito espírito de porco na parada, entendeu? Desculpa falar, entendeu? Mas assim... tirando esse fato, eu acredito que, cara, se eu dizer que é necessário e fundamental para a geração, eu posso estar sendo um pouco leviano por não ser um conhecedor de hardware como é o Lorde, por exemplo, entendeu? Mas assim, eu acho que é necessário pela questão da qualidade de quem quer comprar um upgrade melhor, mano. Porque é diferente de um jogador de computador lá, que o cara tem 300 mil placas. Ai, placa de vídeo! PC Master Race, o cara tem várias placas pra poder comprar aí. O maluco faz praticamente coleção de placa de vídeo, porque não joga nada. Mas enfim, os caras têm várias opções ali, de tempos em tempos. A gente tem o quê? A gente tem um console que no máximo vai diminuir de tamanho no meio da geração, que é o Slim. Entendeu? E aí, beleza, fecha a geração com console só, rodando sempre no mesmo jeito ali. O que acontece? O Final Fantasy XVI no modo 60, por exemplo, eu acho que foi até mais incapacidade, não sei se foi incapacidade da Square Enix, posso estar, como eu falei, se eu estivesse falando que foi incapacidade dela, eu estaria sendo leviano. Mas eu fiquei sabendo que o Rebirth também está tendo dificuldade, né, em manter os 60 frames no talo. Posso estar, como eu falei, não estou jogando ele, mas ouvi dizer que ele pode estar tendo dificuldade também. E o console Pro é a possibilidade de você jogar na melhor qualidade possível, cara. Eu sou fã do capitalismo, entendeu? Sou fã. Vai. Certo. E o capitalismo é bem democrático para muita gente. Mas então eu nem preciso te perguntar se você vai comprar ele, né? PlayStation 5 Pro. Cara, o capitalismo não nivela por baixo, nivela por alto, né, velho? Vai te dar as opções. O bom do capitalismo é o seguinte... O bom do capitalismo é o seguinte, você tem a opção de comprar ou não. Ele não vai te botar a mão uma faca no pescoço pra você comprar, ué. Entendeu? Você compra se quiser. É o que eu falei, você compra, obviamente, compra quem quiser, mas eu também acho, assim, muito bobo da parte de algumas pessoas que parece que ficam sentidas, né? Com o fato de tá saindo um troço melhor do que ela tem, velho. Ah, por favor, né, cara? Aí, vamos usar esse exemplo do celular, como eu falei, que é uma coisa que, nossa, troca de celular, cada 6 meses sai um melhor aí, né? Ah, você vai... Eu nem sei qual Galaxy que tá agora, cara. Tá o S23, acho? 24. 24. Mas vamos supor, Thiago, que você correu lá, você vendeu seu rim e você comprou um S23, que já é caro pra caralho, né? Aí a Samsung vai e daqui a pouco anuncia o 24. Você vai ficar bravo com ela?
Desgraça, né? Acabei de pagar o 23 e saiu o 24. Tá, o que você quer que a Samsung faça? Que ela pare a tecnologia até você falar pra ela que... Ah, agora tá bom, agora pra lançar. É isso que você quer que aconteça? Já dizia Cazuza, o tempo não para, né? Lógico, que besteira, velho. De onde vocês tiram essas ideias? O mundo vai parar, cara. Porque você acabou de comprar o seu, vamos estacionar essa tecnologia daqui, vamos esperar até vocês... liberar pra gente poder lançar um... O Play 5 Pro, ele é pra um pessoal que tá mais aficionado com desempenho melhor, com hardware, os caras mais... Como é que é a palavra? Eu esqueço a palavra, mas é um pessoal que tá mais aficionado... Entusiasta. Só fugiu a palavra aqui. Entusiasta com tecnologia. Vai lá e compra. Eu vou comprar o Play 5 Pro. Eu sou um cara que... Eu não vou conseguir ficar sem o Play 5 Pro. Eu vou lá e vou comprar. Entendeu? Agora, tem um cara também que tem condições, o nosso amigo lá, o Quitério, ele tem condições e ele é meio assim, não sabe se compra, né? Tô citando ele aqui, que é de boa, né? A gente conversou lá no grupo lá. Ele não sabe se compra, não gosta da ideia, respeito, mas tem opção lá. Tem muita gente que é contra a ideia, velho. Não é só questão dos nossos conhecidos e tal. É um tópico polêmico, né? Muita gente é polêmico. Desde o PlayStation 4 Pro já tinha muita gente que era contra, né? Tem gente que é contra porque não gosta de ver isso, porque isso meio que é uma coisa nova, né? Meio que quebra, assim, uma coisa que tinha nos consoles no passado, né? Começou a aparecer agora no Play 4, foi a primeira vez, assim, que teve um console Pro. E tem o cara que realmente acabou de comprar o console e já tá vendo sair um melhor, fica meio puto, né? E tem o cara que tem uma condição melhor, mas não quer ver isso, né? Não quer gastar dinheiro com isso. Então tem vários casos, não dá pra agradar todo mundo, cara. Igual o Brian falou, o capitalista tá aí para isso. Vai te oferecer várias opções. Você que escolhe dentro do seu orçamento, dentro do seu gosto. Isso aí, para mim, isso é benéfico sempre. Entendeu? É claro que você gosta de televisão aí. Televisão também muda direto, muda de versão, cara. Direto, Direto. Todo ano tem um modelo novo. Não, tudo que tem a ver com tecnologia tem evoluído muito rápido, né? E agora com o avanço da inteligência artificial e tal, a tendência é que as coisas evoluem ainda mais rápido, velho. Então, tipo, não adianta você ficar criando, assim, apego sentimental com as coisas, porque eu acho que elas vão cada vez evoluir mais e ficar mais defasada mais rápido, coisa assim, sabe? Natureza, cara. Olha lá, a coisa boa que o Aldo Elias falou ali, que eu não tinha pensado. PS5 Pro... com certeza vai ser possível fazer streaming 4K60. É possível mesmo, cara. Realmente. É a primeira vez. Bem lembrado, Aldo. Deixa eu só agradecer o Michel. O hardware perfeito, como falava o cabecinha de sacola. Nós estamos chegando no hardware perfeito. Já podemos streamar. Já agradecer o Michel, que deu R$5 e falou: fala, Matheus e galera. Voltaram os analistas, caixistas, engenheiros de fundo de quintal, dizendo que o PS5 é fracote e defasado. Valeu. Os analfabetos, né? Os língua no fole. A paladina do PlayStation se tornou membro por 34 meses de falência confirmada. Não é legal, lixo igual Xbox Series S, mas console Pro é demais. Eu também acho, paladina. Jean Christian, R$5. Alguém duvidava que iria ter PS5 Pro? Quem comprou o base Slim já deveria ter considerado essa possibilidade, agora não adianta reclamar. Mas eu digo também o seguinte, ô Jean, eu acho que a galera não deve entrar em pânico assim, cara, porque como eu falei, e eu não tô falando pra agradar não, eu acho que o PlayStation 5 base ainda tem muito caldo aí, cara, podem ficar tranquilos, esses consoles que tem hoje em dia, bastante. Não foram nem explorado quase nada aí do poder deles, vocês vão ver a hora que a Naughty Dog, as produtoras aí começar a dropar os jogos dela, vai vir muita coisa bonita ainda. Ó, eu recentemente tô quase zerando o Cyberpunk, velho, que é um jogo cross-gen de 2020. Eu não sei, mas assim, tem horas que eu tô andando lá por Night City e eu fico embasbacado com o gráfico daquele jogo ali, velho. Então, tipo assim, nem é um jogo que, nossa, é o ápice e tal. Ele é muito bonito, mas o que eu quero dizer, assim, cara, eu tô jogando um PS5 base, um jogo cross-gen e eu já acho, às vezes, a coisa mais linda, velho, que eu tô vendo. É um dos jogos mais bonitos que eu já vi na vida, velho, Cyberpunk no PlayStation 5. Então, vocês acham que quando as produtoras começarem a dropar seus jogos, aí não vai vir jogo bonito, não vai vir jogo bom, só porque o Pro vai existir? Lógico que vai, relaxa. Não tem por que entrar em pânico isso aí, velho. Nós já temos muito jogo bonito e vai vir muito jogo bonito, que vai aproveitar os consoles e tal, isso aí não tem a dúvida. Um deles, como o Thiago bem falou, mas antes da gente tocar no assunto do GTA 6 aqui, Lorde, você que é o cara mais técnico aí de nós, me diga, cara, o que você tá achando desse hardware aí do Xbox Series X, S, em comparação com o hardware, suposto hardware,
do PlayStation 5 Pro. Me diga qual que você achou aí que foram os pontos altos, pontos baixos, positivos, negativos. Porque tem uma galerinha, língua do Fallen aí, Lorde, como eu tava te falando, não é zoeira isso aí, que eles estão fazendo suas contas ali em suas calculadoras Elgin, mirabolantes e tal, e agora eles saíram com a ideia de que o PlayStation 5 Pro vai ter 14 teraflops e ele foi feito para competir com o Xbox Series X. Não tô mentindo pra você, eles estão falando isso. Ah, eu vi. Eu já vi de onde veio essa. É. Eu vi de onde veio já a fonte disso daí. Tem nada a ver o negócio com outro. Então, eu sei que eles não vão conseguir ser bem-sucedidos aí na sua campanha de espalhar fake news e mentiras, né? Como sempre. Mas falando de hardware, Lorde, você tá satisfeito com o PlayStation 5 Pro, o que foi falado até agora? Então, eu acho assim, o PlayStation 5 Pro, dentro de tudo que ele tá oferecendo nas especificações, né, as supostas especificações, para mim ele me parece um upgrade de geração que cabe exatamente dentro daquilo que foram, né, os consoles na geração predecessora. Porque, por exemplo, eu tava comentando isso muito no meu vídeo, o pessoal tá olhando muito para número bruto e não tá prestando atenção na proporção das coisas, né, inclusive... Isso aí foi polêmica, né, no ano passado com certas pessoas aí que estavam me chamando de burro. Que foi o seguinte, né, no ano passado começou a especulação de que seriam 20 teraflops, né, 20.5, alguma coisa assim. E o pessoal se espantou, nossa, 10 teraflops a mais, é outro PlayStation, é um PlayStation 6 e tudo. E não é por aí, né? Todas as especificações que ele tem são perfeitamente cabíveis dentro de um upgrade. Isso a gente tá falando só da tecnicamente, não tô falando se é necessário ou desnecessário, né? Não vou entrar nesse mérito. Então vamos lá, CPU, né? É praticamente idêntica, a gente já tava esperando mesmo que a CPU não ia ter um grande upgrade, e é justamente em parte pelo que o Thiago falou também, né? O PlayStation 6, para ter rodar, né, o PlayStation 5 em modo de retrocompatibilidade, fica muito mais fácil se a CPU for, né, o mais parecido possível. Na geração passada foi a mesma coisa, né, o PlayStation 4 base tinha ali um Jaguar de 8 cores, né, 8 núcleos a 1.6 GHz, e o PlayStation 4 Pro tinha também os mesmos 8 cores, mesma arquitetura GCN a 2.13 GHz. Então você teve um aumento ali, né, razoável na frequência, mas era a mesma arquitetura, era tudo muito igual. O próprio Xbox One, ele foi um dos que mais destoou, né, nesse sentido. O Xbox One foi mais na parte da GPU, que destoou um pouco, mas a arquitetura ainda era a mesma, e o processador também era essencialmente igual. Então, na geração passada, o que menos se mexeu foi no processador dos videogames, né? Então, isso vai tornar muito mais fácil para um PlayStation 6, lá na frente, emular o PlayStation 5 ou ter uma retro nativa, né, como o PlayStation 5 tem com o PlayStation 4, porque você tem as instruções da CPU do PlayStation 4 na CPU do PlayStation 5 também. Então tem muito detalhe, né? Agora, por exemplo, parte da GPU, né? Cara, de 10 para 33 não é um salto gigantesco, e se fosse de 10 para 60 também não ia ser. O pessoal também se esquece, por exemplo, o Xbox One, ele tinha, acho que era 1.3 teraflops, o original, 1.3, 1.4, é por aí. 1.4, exato. Tinha um pouquinho mais, porque tinha HDR, umas paradas. Isso, e aí você chega no Xbox One X, por exemplo, tinha 6 teraflops, cara, isso aí é 3, quase 4 vezes mais do que... É três a quatro vezes mais do que o Xbox original tinha. Então, né, é pela proporção que você vai olhar, não é pelo número bruto. Então, se você for colocar o mesmo cálculo, seguindo por essa mesma lógica, o PlayStation 5 podia até ter uns 40, quase 50 teraflops, que ia meio que estar dentro ainda do que foi na geração passada. Agora, 4 a 5 vezes mais em poder, né, de teraflop, não significa que você vai ter 4 a 5 vezes mais o desempenho no seu videogame. Aí a gente entra nessa parte que o Matheus mencionou, né, sobre a questão do desempenho nos jogos, né, o que, que vai melhorar, o que, que não vai. Galera, esperem que vá haver sim diferença em alguns jogos, mais FPS... em determinados títulos. Já em outros títulos, aqueles que forem muito tiverem uma afinidade de processamento muito com a CPU, provavelmente a gente não vai ver tão mais FPS, mas a gente vai ver um gráfico melhorado. Só que aí entra agora o que o Thiago falou, da questão da memória. Se manter os mesmos 16 GB de memória,
pode ficar meio complicado conseguir atingir isso daí, porque você vai ter ácidos mais pesados, vão ter que ser que precisam estar na memória no momento do processamento, e aí como é que vai ficar? Vai criar um gargalo. Então eu acho que a memória ainda deve aumentar alguns gigas ainda, né? Vamos ver o que vai acontecer. Rapidinho, Lodi, o Xbox, quando saiu do Xbox One pro Xbox One X, eles aumentaram 4 GB na memória. Aumentou o clock, aumentou tudo, foi para 12, não sei se você lembra disso. Já a Sony optou por manter os 8 GB do PlayStation 4 base no Pro. Uhum. E eu espero que ela não cometa esse erro. Não sei se é erro a palavra, mas se ela não cometa essa mesma atitude, que ela agora aumente um pouco, pelo menos uns 20 GB, você tá entendendo? Para poder ter um desempenho um pouco melhor, mas assim, isso é a minha opinião, né? Eu tô falando assim, eu esperaria que tivesse pelo menos uns 20 GB. Talvez até 24 GB seria o ideal. Mas isso também poderia afetar no preço final. De repente não seria viável. Ah, você mencionou um negócio que eu esqueci de falar também, Thiago, muito bem pontuado, questão do preço, né? Nessa questão do preço aí... Na verdade, eu ia até perguntar para vocês exatamente isso antes da gente falar do GTA. Deixa eu só agradecer o Rubens Carlos, que doou R$10 aqui no Pix, ele não falou nada, porque ele é um homem de poucas palavras, muito obrigado aí para ele. E o Gabriel Spotter, que se tornou 53 meses de falência confirmada. Será que só vão colocar as setas do PS3 e do PS5 Pro? Olha, claro. Gabriel, eu nem acho mais que chegou a um ponto assim de que PlayStation não tenha retro porque não tem potência ou qualquer coisa desse tipo, entendeu? Eu acho que só não é, parece que não seja do interesse mesmo da Sony, porque eu acho que às vezes alguns podem chamar assim de que a Sony seja uma empresa preguiçosa, mas eu prefiro pensar que a Sony é uma empresa mais prática. Essa é a palavra que eu uso, velho. Que é a questão do seguinte, ó, poderia ter a retro com o PS3? Poderia, seria legal? Seria. Mas você acha, Matheus, que muita gente ia usar? Não acho. Pouquíssimos iam usar. Os que estão mais cobrando, talvez usasse um pouquinho mais e daqui a pouco já largasse de lado. Foi mais ou menos aquela história de quando a Sony ia fechar a loja do PS Vita lá, como é que era? Ia fechar a loja do PSP, não sei o quê. Aí teve Vampiro Banguela que fez piquete vou fazer greve, vai fechar a loja do PS Vita, não sei o quê. Agora vai lá no filho da puta e pergunta pra ele quantos jogos de PS Vita ele comprou de lá pra cá, velho. Duvido que tenha comprado algum. Então, tipo assim, na verdade o pessoal gosta muito de requisitar as coisas, velho. Mas será que usa? Mano, você quer um exemplo do que eu tô falando? Hoje em dia, se você quer zoar um jogo, o que você fala dele? Ah, esse jogo aí tem gráfico de PS3. Não é o que os caras estavam falando do Rise of the Ronin esses dias? O jogo é feio, tem gráfico de PS3. Porque já virou até um demérito você falar que um negócio parece de PS3. Aí você vai me dizer que eles vão botar uma retro de PS3 e a galera vai tudo voltar a jogar PS3, é. Os caras que estão acostumados com gráfico de Play 5, que estão acostumados com loading rápido de Play 5, com assets no talo do Play 5, vai todo mundo voltar a jogar PS3, cara. Não vai, não adianta ficar se enganando, velho. E talvez a Sony tenha chegado a essa conclusão, cara. A gente pode fazer uma retro? Vai, pode. Mas muito pouca gente vai usar, então não faz. Eu acho que o argumento da retro, Matheus, ela é assim, se todo mundo batesse nesse ponto que eu vou falar agora, talvez fosse mais coerente. Eu penso assim, que a retro ela é importante porque eu vou falar agora, que é o seguinte, a biblioteca de jogos que você comprou, você levar ela para outra geração posterior, você tá entendendo? Eu comprei jogos do PlayStation 3, não quero que ele tenha se perca lá no PlayStation 3, para depois chegar um dia a Sony não migrar esses jogos para a loja posterior e fechar a loja como ela provavelmente vai fazer ou já tá fazendo, entendeu? Uhum. Porque aí é um dinheiro que ficou perdido lá, você tá entendendo? Sim. Nesse argumento eu acho que vale, que é um dinheiro que você investiu no negócio. Você quer ter fins de... Não, eu não tinha pensado nesse modo que você tinha falado. Para fins de conservação, né, de coisa assim, tá, daí seria interessante mesmo, cara. Eu não tinha pensado nesse quesito que você falou. Mas para fins, assim, das pessoas falarem, ah, eu queria muito jogar PS3, duvido, velho. Duvido. Deixa eu só agradecer o Tadeu, 1972, 44 meses de falência confirmada. Xbox cada dia mais irrelevante, com certeza, Tadeu. E a pergunta que eu quero fazer pra vocês então, Lorde, também vou voltar a palavra pra você, que você ia falar mais alguma coisa aí. Mas é o seguinte, o preço, cara, dessa máquina aqui, né, que a gente sabe que é uma máquina que vai chegar parruda, os specs aqui bem interessantes. Hoje em dia a gente tem um PlayStation 5 que até agora não baixou de preço oficialmente, né? Ele ainda é $500 aí no exterior. Então, eu vejo algumas pessoas indo assim pra ideia, Lorde, de que quando o PlayStation 5 Pro fosse chegar,
a Sony abaixaria o base de forma oficial. Talvez para uns 400 ou 450, acho que 450 é mais certo. Para daí poder meter o Pro mais caro, né, obviamente, e não ficar assim tão mais caro, né? Mas isso aí é uma coisa que a gente só vai saber no, na data mesmo, né? Tem dois caminhos nisso aí, Matheus. Eu apostaria, galera, o seguinte, eu acho $600 é uma aposta mais segura. Eu acho que se a Sony for para cima de 600, aí é meio que loucura, ela vai ser muito criticada, vai ser muito esculhambação, sabe? É porque, do Play 3, né? É, 600, mais de $600 é tipo coisa assim que vai virar muito, muito ruim para ela, entendeu? Nem que o console fosse excelente, cara, a galera ia macetar por causa do preço, entendeu? Eu acho que $600 é o teto, assim mesmo, velho, que ela pode chegar a 599, entendeu? Mais que isso, não pode, velho. Tá 550, viu? Quanto você acha, Thiago? 550 e o outro 400. E você, o Brian Scott? Cara, você fala o preço do Pro? É um quanto você acha que ele vai chegar? Cara, $600. E você, Lorde, o que você acha aí baseado nos componentes, nas suas teorias? Então, para tirar essa conclusão, cara, são dois caminhos de possibilidades que estão muito altos de acontecer, mas chutando o preço mais alto, eu chutaria o mesmo que o Brian, né? 599. Eu também acho assim, cara, o seguinte, eu não sou hipócrita de chegar aqui e fazer, né? Eu sei que a Sony é uma empresa que adora dinheiro, quem que não adora, né? Então não pense que a Sony também vai ser boazinha de chegar e... Ah, toma esse console baratinho e tal. Lógico que não. A Sony adora enfiar uma faca de vez em quando, cara. Só que eu acho que ela não vai ser maluca, entendeu? Como eu falei, de querer chegar a $700, sabe? Porque daí vira muito exclamação. Aí não compensa mais pegar. Vai ser um tiro pela culatra, entendeu? Não vai dar certo. Então eu acho que 599 é o máximo que a Sony vai se arriscar, entendeu? Vai ser 599, eu acho. Tem uma informação importante, Matheus, que eu ia falar nesse tópico. Eu não sei se eu tô atrapalhando no segmento aí. É bem rapidinho, que é o seguinte, né? O preço, eu acho que ele vai depender de duas variáveis. Ou seja, ele poderia até ser os 499, que é o teto de preço normalmente da geração. Aí o PlayStation 4 base ia passar para 399, dentro da seguinte condição, que tem muito a ver com a GPU do PlayStation 5, tá? O que acontece? O Machine Learning, que é a grande sacada dessa nova geração, né, que o pessoal está tanto falando, agora vai ser que nem a GPU da NVIDIA e tudo mais, tem dois caminhos, né? O primeiro caminho é você usar os próprios shaders da GPU, que são as CUs, né, as unidades computacionais, para fazer esse cálculo, que seria na instrução int 8, que são 8 bits, certo? Isso aí precisa ter na GPU para ser feito, tem que ser compatível. E sabe o que é curioso? O Xbox Series X tem esse int 8 na arquitetura dele, só que não é usado porque ele, primeiro, não vende, não compensa para os desenvolvedores, e segundo, porque ele vai consumir processamento dentro da própria GPU, então ele vai ficar mais fraco para rodar o jogo para fazer isso daí. E é esse o caminho que poderia ser com o PlayStation 5 Pro, tá? Se ele não tiver uma unidade dedicada, que seria equivalente ao Tensor Core das NVIDIAs, né, da RTX, onde... esse chip, a parte, faz o processamento em int 8, certo? Para machine learning, e deixa os shaders normais da GPU livres para processar, né, o resto do jogo, as texturas lá e tudo mais, certo? Só que se não tiver esse componente, aí é que tá a sacada do PlayStation 5. Primeiro de tudo, não faz o menor sentido. Já vamos falar sobre aquilo que os cachistas estão falando aí. Galera, não tem sentido fazer um upgrade do PlayStation 5 para 14 teraflops. Não tem, vocês estão sendo burro de falar um negócio desse, vocês estão sendo uns imbecis. Porque, cara, do PlayStation 5 pro Series X já não tem quase diferença nenhuma, você tem menos de 20%, é 17% de diferença em termos de teraflop. Olha para os jogos saindo, não tem nenhum que saem muito melhor no Series X. O PlayStation 5 começou varrendo a cara do Series X aí no começo da geração, certo? Então os dois são equivalentes. Vai aumentar 3 teraflop, 4 teraflop, só para quê? O que vai adiantar isso daí? Não faço nem pra você fazer um jogo. Não, eu digo aqui, se a Sony fizer isso, eu faço um vídeo chamando ela de burra, porque não tem sentido um negócio desse, certo? Não, mas beleza. Mas eu vou dizer um negócio só pra complementar o seu argumento, Lorde, mas antes eu quero só agradecer o Rifer Ice, R$2, falou Lorde Toriyama, Sony Fatality no X-Boost. Muito obrigado, Rifer. E o Reinando, R$5, falou, não é errado lançar um console melhor.
E sim, eles não entregaram o que foi prometido no FAT. E acho que ainda é muito cedo para dizer que isso foi cumprido ou não. É, mas eu acho que a segunda metade da geração, Reina, vai ser muito melhor pro Play 5 do que foi a primeira, tá ligado? É, em termos de jogos first party, assim, né, que você tá comentando. Mas o que eu ia falar, Lorde, que é o seguinte: o seu raciocínio foi preciso, foi sucinto, foi simples e foi correto. No entanto, não espere... E foi fácil, né? Uma coisa que qualquer pessoa que tem um cérebro funcional consegue chegar ao mesmo raciocínio. Mas não espere isso da escória. Não espere que eles vão chegar ao mesmo raciocínio. Mesmo sendo a coisa mais fácil do mundo, não espere. Porque tem... como eu falei pra você, tem membros da escória por aí que estão falando que... Ai, soninho, vocês estão enganados, vocês tomaram trolha, o Playzinho 5 Pro é só 14 teraflops. Eu tô olhando assim e pensando, ah, amigo, você chupou bosta, cara. Você acha que os caras iam fazer um videogame pra ter 12 teraflops, Michael, 2 teraflops, Michael concorrente, sendo que o base já tá melhor que o concorrente? Nada disso que vocês estão falando faz sentido, meu Deus do céu. Parece que você não pensa, mano. Burro, larga de ser burro. Aqui, é, gente, mas só correção aqui, que eu tava pensando aqui no console sem leitor, tá? 550. Eu esqueci desse detalhe. Porque eu acredito que a Sony, ela não vai mudar o modelo de leitor, porque esse leitor que ela usar pra encaixar no base, hoje, e no Slim, né? Ainda é no Slim. É, ele com certeza vai ser aproveitado pra encaixar no Pro, acredito. Segundo o rumor, o leitor é o mesmo. É de encaixar. Então, é o mesmo. Então, sem leitor, $600 o completo. Uhum. Mas pode terminar aí, Lorde, que você tava falando. Ah, tá. Então, eu tava falando sobre essa questão, né, dos 14 teraflops. O pessoal também tá fazendo um cálculo errado. Né? O gênio lá do Twitter que falou isso aí, ele tá usando a largura de banda para falar que o teraflop só vai aumentar um pouco mais. E o teraflop não tem nada a ver com a largura de banda. A largura de banda, ela tem muito mais a ver com o número de unidades computacionais que você tem na GPU, porque você precisa ter um espaço suficiente de memória para o dado trafegar. Certo? Agora, os dados trafegarem, né, nessa largura de banda e tal, não tem nada a ver necessariamente com teraflop. Teraflop está muito mais ligado à frequência da sua GPU do que qualquer outra coisa. E a gente sabe que a frequência da GPU do PlayStation 5, o do base já é altíssima comparado ao padrão que era no mercado, né? Para a arquitetura do RDNA 2, os RDNAs, a frequência mais alta, ela é um padrão dessa arquitetura, né? Mas, enfim... Aí a gente vai para aquele segundo caminho que eu tava falando, né? Que é o seguinte, esse primeiro caminho seria do PlayStation 5 não ter um chip dedicado para o processamento de instrução de machine learning, né? Aí ele teria que fazer esse processamento direto nos shaders da GPU, e aí é onde teria a grande sacada. Por quê? Se o PlayStation 5 ele for 33.5 teraflops, que nem diz os rumores, aí ele teria que pegar uma parte desses teraflops para fazer o processamento do machine learning, certo? Só que aí vamos supor que ele separe 13 teraflops e aí 20 teraflops fique para o processamento normal das instruções em 32 bits dos jogos e 13 fique para somente machine learning, entendeu? Então, mesmo assim, você ainda vai ter um console que vai estar rodando a 20 teraflops, ou seja, seria, entre aspas, o dobro do que é o PlayStation 5 padrão, e ainda por cima podendo fazer o processamento do machine learning. Então, mesmo assim, vai ter um ganho bom, né? Não seria um ganho tão bom quanto você ter um chip de processamento dedicado para as instruções no Int 8, certo? De 8 bits. Então, aí a gente vai para o segundo cenário. Nesse primeiro, o PlayStation 5 ele vai sair mais barato. Tá? No segundo cenário, você tem com o chip dedicado igual os Tensor Cores da NVIDIA, certo? Aí isso pode encarecer mais o aparelho. E aí que está o problema. A gente não sabe, pelos vazamentos, se vai ter ou não. O que a gente teve foi uma descrição aqui, que eu vou até achar. Não sei se você está com a tela aberta aí, Matheus. Deixa eu só ver se eu acho aqui que então, é importante. Se fosse o caso da Sony, e tanto da Sony quanto da Microsoft, trabalhar com a NVIDIA, já era uma aposta mais segura da gente fazer, né? Que veria nesse molde, vamos dizer assim. Mas como a Sony e a Microsoft trabalham com a AMD, a gente não sabe exatamente o que vai vir nesse sentido aí do Machine Learning, IA e tal, porque a AMD ainda tá meio que capengando nessa parte também, né? Agora, eu vi os caras que estavam vazando e comentando, inclusive o primeiro lá que vazou esses dados, né? A questão de que, antes que alguém queira falar que, ah, o Matheus tá falando isso e tal, eu tô falando que os gringos que vazaram o dado estavam dizendo.
estavam dizendo que o PlayStation 5 Pro já viria aí com a arquitetura dele algumas características do que eles estão falando que vai vir no RDNA 4. Isso, é isso aí. Isso, do Ray Tracing. Essa é a notícia, exato. Isso que eu ia falar. Porque estão falando que o PlayStation 5 vai ser meio que a entrada, vamos dizer assim, da AMD nessa tecnologia DLSS, antes das GPUs saírem. Você lembra quando saiu o PlayStation 5? Que ele vinha com aquele clock alto e ficava um monte de canal falando, ah, isso não é possível. A GPU tem um clock tão alto assim. Eu lembro que até o Rodrigo Baltazar fez um vídeo falando que isso não existia clock dessa altura, que não sei o que, não sei o que. Aí depois, quando começaram a sair as primeiras placas da AMD com esse clock alto, ele aí eu tava errado. Realmente o PlayStation 5 foi o primeiro, depois vieram outros com a mesma tecnologia, com clock alto e tal. Então pode ser que seja com um negócio dedicado mesmo, Lote, porque as novas placas da AMD vão vir com núcleos dedicados. Então, é o que a gente tá prevendo que vai acontecer, né? O próprio diretor lá da AMD mencionou isso aí, sobre a partir de 2024 você ter mesmo essa parte dedicada, né, nos hardwares. Então tem essa possibilidade do Play 5 vir sim com esses chips auxiliares, mesmo que não seja integral, né, deles fazerem os cálculos só eles aí em Int 8, se eles já fizerem parcialmente, já desafoga um pouco a GPU e você vai ter mais poder de processamento, entendeu? Agora tem uma coisa que eu ia falar, que eu até estava comentando aí para o Matheus, que é o seguinte, lá no site, no final da descrição, lá estava falando sobre o poder em TOPS, né, que é medido em TOPS, que é diferente de Teraflops. Lá estava dizendo 300 TOPS é o equivalente ao que a GPU do PlayStation 5 está conseguindo fazer. Só que ali está com uma informação desses 300 TOPS, logo na parte da direita, dizendo que seriam 67 Teraflops em FP16, né? E isso aí tá errado, né? Se você for fazer o cálculo em 67 teraflops, aí teria que ser 134 TOPS. Isso aqui foi uma informação do professor Carlos, né? Que ele comentou muito inteligente da parte dele. Então, ou escrever errado ali no site, ou realmente isso abre uma brecha para que o PlayStation 5 tenha, de fato, esse chip auxiliar na GPU dele, né? Então, vamos ver. Cara, é muito interessante isso. Deixa eu só agradecer o RG Tech, 22 meses de falência confirmada. Se com 10 teraflops já foi um estrago, imaginem com 30. Coitado do Xbox, já tá mais morto que vai ficar mais morto ainda. E o Gunblade, 36 meses de falência confirmada, 14 teraflops. Eu não tanco a burrice cachista. Não, cara, os caras, meu Deus, né? Tem uns malucos que realmente parecem, acho que é criança. Não pode ser, velho, pra falar tanta besteira, mas enfim. Tudo que tem a ver com hardware, puxar esse assunto aqui, ó, que é o seguinte, acho que o meu OBS deu um bug aqui, galera, se caiu a live aí pra vocês, aperta F5, tá? Que ele acabou, ele atualizou hoje aqui, ele tá meio doido. Mas, ó, deixa eu ver, vou só escrever aqui no chat, se caiu, aperta F5. Aí. Acho que não caiu, não. Não? Ah, então beleza, acho que o OBS deu um atualizado aqui hoje, ficou meio maluco aqui. Mas, ó, o que eu ia falar é o seguinte, Lorde, Brian e Thiago. Hardware é muito interessante e eu vou falar pra vocês, velho, quando eu inicio qualquer jogo assim, eu vou nas configurações, no options, né, como a galera gosta de chamar. E geralmente tem ali, né, modo performance, modo frame rate, modo qualidade, modo ray tracing, não sei o quê. E eu não sei se vocês são assim, cara, mas eu sempre fico ali, ai, qual que eu coloco? Deixa eu olhar na Digital Foundry, que é o que eles estão recomendando. Deixa eu olhar no Reddit, o que eles estão dizendo. Deixa eu olhar o teste de primeiro. É uma desgraça, porque você fica assim meio que na dúvida. Você quer jogar no melhor, mas aí você não sabe qual que é o melhor, qual que é mais recomendado. Geralmente a galera até fala assim, ah, eu sempre escolho o modo performance. Mas às vezes determinado jogo, às vezes o modo performance tá cagado. Às vezes é melhor jogar no outro modo, entendeu? Então nem sempre dá pra considerar isso, cara. Então, no dia que eles inventarem um videogame, e esse videogame pode ser o PlayStation 5 Pro, né? Que você consiga me dizer assim, olha, você vai poder jogar em 60 FPS, estável, e você ainda vai ter as qualidades de textura, de resolução, do modo qualidade, do modo de imagem e tal. Cara, esse videogame vai ser... Não tem como você falar, não quero, esse videogame é inútil. Ah, pra mim não é, velho. Pra mim eu quero muito. Mas assim, onde eu queria chegar é o seguinte, porque no final do dia, hardware é muito interessante, mas o que importa mesmo é software, né? O que importa é o que a gente vai jogar. Jogos, lógico, né? No final do dia, o mais importante são os jogos. E eu fiz essa brincadeira aqui no Twitter, ó, de como que vai ser o GTA 6 do PS5 Pro e no Xbox Series, como vocês podem
E deu muito choro aqui. Mas você lembra quando os caixistas faziam esse tipo de montagem aqui, falavam que era o PlayStation Pro? PlayStation 4 Pro, não sei o que, ele colocava. Ah, então tá bom, nossa, então. Então mãe. Vamos devolver na mesma moeda, né? Esse aqui é o GTA 6, galera, rodando no PlayStation 5 Pro e no Series X. Porque o que é o negócio, Thiago, Brian e Lord? Tem muita gente que está subestimando, ou talvez não dando o devido valor, ao GTA 6, cara. E eu não sou paga-pau da Rockstar. GTA nem é o meu jogo favorito da Rockstar. Eu acho que eu gosto mais do Red Dead, assim, pela mais seriedade e tal. Eu adoro Faroeste. Mas eu não sou bobo, eu não sou idiota de querer fingir, cara, que GTA 6 não vai ser uma puta de um colosso na indústria, velho. Esse jogo provavelmente seja o lançamento mais importante dos últimos 10 anos aí, véio, que vai ter. Sério, sério mesmo. Não existe jogo da Sony, da Microsoft, de nada que vai pegar esse jogo aqui em termos de hype, de vendas que ele vai ter, de gente jogando e tal. Não existe esse jogo que vai parar o mundo na hora que ele sair, entendeu? É fácil. Sim. Agora, o que acontece, cara? Aonde eu quero chegar? Se, por um golpe do destino, a Sony foi tão inteligente de conseguir projetar um console aí que ela vai lançar, que a hora que o GTA 6 sair, Thiago, a Digital Foundry meta o comparativo e fale, a melhor versão é bater o martelo PlayStation 5 Pro. Porque você sabe que o GTA 6 não vai sair no PC, pelo menos não inicialmente, né? Talvez não. Ele saia daqui um ano, dois anos, não sei. Um ano demora um ano pra sair. É, no mínimo um ano. Entendeu? Então ele só vai estar nos consoles. E se a Sony tiver a melhor versão do jogo mais aguardado da porra da década, velho, no console dela, e se ela ainda conseguir um acordo de marketing, um bundle, alguma coisa assim com o PlayStation, cara, a Sony jackpot. Nossa, igual diz o Dante do Evil May Cry, jackpot. Acabou. Acabou. Jackpot. Eu quero ver quando sair a comparação e pegar a versão do Xbox Series S e a do Play 5 Pro. Nossa senhora. O brasileiro, Thiago, jogando no Series S parcelado. R$3.600, uma batata flopada, rodando o jogo todo cagado. Meu Deus. Então, Thiago, eu estou ansioso pelo dia, cara, pra ver isso aí, cara. Porque eu acho que muita gente é capaz, Thiago, de comprar um Play 5 Pro só por causa do GTA, mano. Esse jogo é monumental, é um colosso. Se você chegar e falar assim, olha, você tem um GTA 6 aqui que no Play 5 Pro é 4K nativo, é 60 FPS, ou talvez até um 3K nativo, mas tem modo 60 FPS, tem modo Ray Tracing, tem umas texturas que estão no Ultra, enquanto que nos outros videogames tá no médio ou no High, uma coisa assim. Velho, só por isso já vale a pena o Pro. Só por isso, Thiago. Eu concordo, eu chuto que a versão do Xbox Series S não vai ter nem modo 60 FPS, tá? Vai ter modo 30 FPS rodando em 720p. É possível. Ih, rapaz. O que você me diz, Brian Scott? Você acha que GTA 6 é um console seller da Sony? Com certeza, cara. Eu não sou o grandioso fã do GTA. Eu sei que o Lorde é fã pra caramba. Tem milhares de horas aí de GTA. Nada, é mais minha namorada que eu jogo com ela. Mas assim... GTA é o que você falou, vai ser um colosso, cara. Eu acho que a Sony tá muito correta se ela pegar o... tentar conseguir alavancar o marketing do PS5 Pro com o GTA, cara. Porque vai ser... O GTA é a galinha dos ovos de ouro da Rockstar, né? E também não só da Rockstar, do mundo dos games, né, cara? Eu não sou muito fã de GTA, não. Mas é um colosso, colossal. Sendo bem repetitivo. É um negócio que vai vir, vai, tipo assim... trazer muito holofote pro mundo dos games. E o fato do console, tipo, do PS5 Pro, vamos supor que no, se no PS5 base, por exemplo, rodasse apenas 30 frames, meu irmão, vai ter muito apelo de compra no do PS5 Pro. Eu acho porque tem cara que só joga, porque tem cara que só joga GTA, mano. Tem muita gente que só joga GTA. Eu acho entendeu? Que o PS5 vai rodar 60, hein? Vai ter 60 e 80p. Eu vou falar o seguinte, cara. Eu acho que a Rockstar não vai fazer um trabalho porco, assim, sabe? De querer fazer o jogo mal feito, não ter modo 60 FPS, esse tipo de coisa. Eu só duvido a questão de que os consoles mesmo consigam rodar, cara. Porque aí o GTA, nós já estamos falando de uma besta diferente. GTA não é Dragon's Dogma, não, velho.
Você já viu quantos NPC tinha naquela praia lá? Cada um com a sua própria inteligência artificial, né? Você atira... Todo mundo já viu isso, cara. Pode pegar no próprio GTA V. Puxa uma arma pra cima e dá um tiro. Você vê, todos os NPCs reagem. As pessoas estão passando na rua, os carros. Tudo aquilo ali é inteligência artificial. É CPU, sabe? Sendo usado ali pra simular o comportamento das pessoas e tal. Será que os consoles base vão conseguir rodar aquilo ali em 60 FPS? Cara, eu já não sei. Aí eu já não sei, cara. O que eu quero dizer é assim, o GTA 6 vai ser um jogo muito pesado. Vai ser muito pesado. Por isso que quando o Thiago brincou aí que o Series S vai estar rodando em 720p, eu não duvido. Eu não duvido não, ué. Ué, o Red Dead 2 já roda todo cagado no Series S. Red Dead 2, que é um jogo mais vazio. Pois é. Então, assim, talvez a gente só veja 60 FPS nele mesmo no Pro, véio. Vai saber, né? Não sei, é. Aí é foda, hein? Foda? É foda, cara. O que você acha dessa situação aí, Lorde, com o seu jogo da sua vida aí, cara, GTA 6, rodando melhor no PlayStation 5 Pro? É, eu acho que, na verdade, o PlayStation 5 Pro, ele vai ser um jogo de marketing muito forte da Sony. Inclusive, eu ouso falar pra vocês que eu acho que o PlayStation 5 Pro, ele vai... boa parte da consideração dele em sair está sendo por causa do GTA, porque a Sony, né, vende horrores esse jogo aí, todo mundo sabe como é que é. E você fazer um PlayStation 5 Pro, ou seja, numa plataforma onde a maioria já tá preferindo mesmo, certo? Já prefere. Você ainda por cima ter ali um hardware, né? Isso o Play 5 base já não rodar melhor que o Series X, né? Que já é bem capaz de acontecer mesmo, né? Mas, assim, para você ter aquela diferença realmente, sabe, inquestionável, vamos colocar dessa maneira, né? E isso ainda por cima acontecer na plataforma do PlayStation, aí acabou, cara. Não tem mais conversa, não tem mais nada, entendeu? A Microsoft não vai poder fazer nada. Inclusive, eu acho que o Phil Spencer mentiu, eu acho sim que ele vai meter uma atualização do Xbox aí, a gente já deve ver isso aí nos próximos dias, alguma coisa, viu? É possível, hein? Eu não acredito agora, nele, não. Agora você lançou uma teoria aí que vai causar polêmica. Você tá dizendo que o Xbox vai ter um console Pro? Isso, eu acho que vai, porque o que consoles. O Phil Spencer fala, você não anota, não. O Phil Spencer não prometeu lá em 2016, falou, a Microsoft não tá com planos de lançar uma atualização pro Xbox One, não. Menos de um... Lançou o Play 5 Pro, o Play 4 Pro, saiu... Antes de sair, inclusive, saiu o One X, esse tipo de projeto aí. Você não leva, tipo, um ano pra fazer, não, só, você eu, tem que... Eu concordo com você, Lorde, no sentido de que o Phil Spencer é um vagabundo, mentiroso, vendedor de óleo e cobre. Isso aí, com certeza que ele fala, não se escreve. Mas eu só vou levantar a questão aqui de que agora em 2024 o hardware do Xbox estando completamente atolado, vendendo menos que o Xbox One, vai ser difícil o Phil Spencer convencer o Sadia, a Nadia Satella a lançar mais um videogame ainda, cara. Outro videogame flopado. Mais um videogame, cara, eu acho que vai ser meio difícil, mano. Não, e assim, teria que sair esse ano, porque se sair no ano que vem, já tá acabando a geração já, ó, tá faltando 3 anos pra acabar, olha. A gente lembrar que o Play 5, o Play 4 Pro, ele saiu no metade da geração, foi com 3 anos e meio. Três anos que ele saiu em outubro, se eu não me engano, de 2016. Tinha 3 anos de geração. Não, porque você já pensou, ô Lorde, como é que vai ser a conversa? O Phil entra no escritório da Nadia Satella. Satya Nadella? Da Nadia Satella. Do Nadia Satella. E fala assim, Nadia, é o seguinte, eu vim aqui pedir pra você que nós queremos lançar mais um console. Aqueles dois lá já flopar, agora eu quero um terceiro. O que você acha que o cara vai falar pra ele? Bom? Acho que ele vai mandar ela lançar mais jogo no Play pra compensar. É foda, mano. Tu fala, talvez é por isso que a Xbox nem lance um console, né? Porque a Xbox já tá meio que até saindo do ramo de console. Não tá conseguindo nada, né? Então, talvez nesse sentido, eu acredito que a Xbox não tenha um console próximo por causa disso, cara. Deixa eu agradecer o Leonardo aqui, mandou R$3 no Pix e falou que o detonando nesse Quick de morango está se doendo todo. Mas ele tá lá com a 4080 dele. Tem muito PCista que tá irritado, né, com o PlayStation 5 Pro, porque eles estão vendo aí que o Play 5 vai chegar próximo, pelo menos próximo, né, de um PC de alta capacidade. E não vai, lógico, nunca vai passar, né, um PC mais top do mundo, mas pelo menos vai estar chegando próximo disso aí. Tem gente que se sente ameaçado, né, com esse tipo de coisa. Mas eu acho que o GTA 6, cara, no Play 5 Pro vai ficar maravilhoso, cara. Eu mal posso esperar. O detonando Nesquik chamou a caixada de escória. Chamou mesmo. E eu digo mais, cara. O detonando Nesquik tem que ficar quietinho.
Porque quando sair GTA 6, vai estar todo mundo jogando, fazendo conteúdo dele. Joga GTA 6 aí na sua 4080, então, detonando nesse aqui quando sair. Joga aí pra gente ver. Não vai jogar, velho. Provavelmente vai ter que pegar um Play 5, enfiar o rabo entre as pernas e fazer conteúdo no Play 5, né? Fazer o quê? Mas enfim, esse aí que nós tínhamos pra hoje, galera. O papo foi muito bom, muito legal. Falando de tecnologia, das notícias aqui com os meus colegas. Agradeço demais a presença deles. Brigadão de vocês estarem aí. A live foi espetacular hoje. Dá um tchau aí pra nós, Thiago. Galera, boa noite a todos. Fiquem com Deus. Boa semana. E quinta-feira talvez eu esteja na live. Talvez. Não vou dar certeza não, porque o Matheus sabe aí da situação. É, vamos ver se nós vamos ter notícias boas aí até quinta, né? Isto. Dá um tchau aí pra nós, Brian Scott. Salve, rapaziada. Vou boa dar semana. Aqui. Boa semana pra vocês aí. Ótima live. Se a gente tiver muita notícia, Matheus, quem sabe a gente possa fazer uma livezinha de Helldivers aí, no flop. Pode ser, pode ser. Eu acho que as notícias estão mais ou menos paradas, né? Vamos ver como é que vai estar até quinta-feira, hein? Mas valeu, rapaziada. Valeu todo mundo aí. Lorde, obrigado pela tua presença aí. Foi muito bom poder conversar com você. Divertido, né? Quando a gente consegue juntar a galera. Apareça sempre aí que você quiser. E... torcemos para que a semana esteja cheia de assuntos aí, né? Para que a gente possa fazer vídeo. E, cara, o Play 5 Pro ainda vai dar muita, muita água aí, né? Por baixo da ponte. Então, sempre que eu, vai. Que eu tiver alguma novidade aí, né? Vamos estar debatendo aqui no canal. Você está sempre convidado aí. Valeu, man. Obrigado. Boa noite aí para a galera, né? De novo, obrigado aí pelo convite. Abraço aí para o Brian. Abraço para o Thiagão aí também. E até, né, próxima live, próximo vídeo aí, galera. Fiquem atentos que as notícias vão, conforme for surgindo, a gente atualiza vocês. Vou dar uma saidinha aqui, mas obrigado de novo aí pela hospitalidade aí no canal. Valeu, Matheus. Tamo junto, cara. Então é isso, galera. Não esquece de deixar o like aí que ainda não deixou, pra dar aquela força, né? E eu vejo vocês amanhã. Tomara que tenha assunto aí pra gente fazer um vídeo bem legal amanhã. Fiquem ligados que a Escória tá desesperada com o PlayStation 5 Pro. E esse é só o início... né? Imagina quando sair o GTA 6 aí, como é que vai ser. Até lá então, falou, fui! Papai já volta, roda! Cuidado, hein, vagabundo! Tô de olho em você!